Estamos no ar. Como disse o Velho e bom, que não é mais cabeleira, o Zac, né? Ele cortou a cabela, mas ele falou que estamos no ar. Então, muito bem-vindo, todo mundo. Muito obrigado. Estamos. Ao vivo, Carica. Tá triste assim como eu e como você, bola. Como eu e como que o, você. Que, é. o, que o Lakers, Papai Lebron, tomou uma varrida Ufa, forte ontem. Tomou uma sacolada véio. bonita ontem. Porra, achei que ia pra final. Pô, pra o cara jogou muito, HG... mas não deu, não, deu, não deu liga. Não, não deu. deu. É Papai que o Lebrão... realmente o Kit tá comendo a bola. Que que é isso, hein? que, que é aquele cara, velho? O que, que é isso? O Salá, eu chamo de Salá. O salário. Parece o salado o do salário. Eu esqueci o nome dele agora. Sou... Mas fiquei triste. Eu tô naquela idade de não lembrar o nome de nada, Bola Mais. <laughs> esqueci o nome tamo de tamo tudo junto. Você tá tá. Puta. O Aaron Gordon tá, nunca vi jogar assim. Enfim, isso é outro papo, é outra história. Vamos ao que interessa. Já Vamos. pedimos para que você dê aquele like, que Puta você compartilhe. compartilhe. Antes da gente pedir isso, Bola. É. Mande abraços, hoje tem aniversário. Hoje é aniversário hoje de um cara que eu sou muito fã. Nós. Nós, Rubens Barrichello e o Rubão. Tem aniversário dele. junto. Parabéns, Rubinho. Tudo de bom para você, pro seu pai. Tá felicidade, sou seu fã, irmão. Rubinho Rubão, parabéns. Parabéns. Rubim Barrichello. E também, em bola, do meu afilhado... Putz, quantos anos? 18 Putz, anos. Filho da minha saudosa irmã caraca, Mayra. Véio. Completando hoje 18 anos, nós Miguel. Estamos, nós estamos vendo, Miguelzinho? Ó. Beijo, Dindo, parabéns. Dindo te ama, viu? Dindo tudo te de ama. bom, Miguel. Dindo te ama, tá um moço estudioso. Putz, 18 anos. Quer fazer medicina. Man, que beleza, hein? Hein, Miguelzão? Dindo te ama. Fica com Deus, meu parabéns, amor. Parabéns, parabéns. Tá de longe bom. do Dindo, mas o coração tá sempre junto, né, meu amor? Boa, é isso aí, carinho, 18 cara. 18 anos desse menino que até outro dia era um bebê. E aí o tempo passa, a bola. Dezoitão namorando. Passando não... a ah, Não é assim, não ah, fala que que é assim, isso? rapaz. Tá menino é comedido. não Eu sei. É. Hum. Não, é religioso. Essa não mete idade... essa que você vai me complicar. Lá em casa a coisa não funciona. Mateu Ceará, não, não. Desculpa, Dona Idade. <laughs> não. O moleque é um, é um gentleman, menino. um lord, pô. Da igreja. <laughs> Se bola, estraga o bagulho. <laughs> Já me mano. quebrou as pernas. Já. Só estou mandando um recado. Você dá uma parabéns, parabéns para o menino. Não, mineiro, não parabéns, Miguelzinho. Sabe disso, já fez merda. Já tá né? namorando, tá lá, pô. Que que é isso? Que beleza. Que... Mano. obrigado, <laughs> viu bola? Tô muito feliz agora. com o Cagou, o bagulho. Volta a fita. Mas é ao vivo, não tem como voltar a cagada que o bola fez. Mas a gente segue o bote, né? Uhum. Lembrando bola, então a gente pede para que curte. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Isso. Tá de pé um milhão e meio, Auei? <laughs> Auei Confuso? Tá de pé. Tá de pé, uai. Tá de pé, tá Auei Confuso. Então tá de pé. Deus tá Deus de céu. pé, papai? Tá de Precisa pé. Pra trazer mais um papai Na... turma <laughs> da polícia de <laughs> ver. É. Confuso, né? Auei, eu, tô... eu sou louco pra fazer o Auei. Pelo amor filho. de Deus, hein? Então é isso. Curta, compartilha, vai lá. Escreva É isso aí. Me amem nos comentários também, que eu sou muito amado. E é isso, ó. Já vendeu, legal. Agora, hum. se a pessoa... Se a pessoa... Dá aquele dislike, bola. O que, que tá. pode acontecer? E não se inscrever também no canal. É. O que, que acontece? Desgraça, né? Desgraça? Desgraça maldita acontece com você. E se marcar com toda a família. <laughs> não é só com você. Pode ser que toda a família... Você tem aquele, né... Aquecedor a gás em casa, não tem? <laughs> pra tomar aquele banho quentinho, tá friozinho, hum, hum. põe lá a temperatura bem no toco, né? Pra dar aquele banhão gostoso, fumacento. <laughs> então todo mundo toma banho, aquecedor tá velho, você não fez a manutenção que tem que fazer, né? Vai todo mundo dormir. Pai, mãe, dois <laughs> filhos, avó, oh. cachorro. <laughs> Não acorda um filho da puta. O gás começa a vazar, você não percebe. E nem apaga. Apaga e pau. De manhã a turma vai achar três dias depois aquela fedentina no apartamento, <laughs> todo mundo podre. Morreram por causa do gás. Então, saco preto ah, e. Saco preto. Saco preto e enterra a família. Então, não dê o dislike. Não o gás, faça isso. o gás não vazar. o gás não dá uma vazada. É, né, e melhor, tá bom? E se você tem esses aquecedores a gás, por favor, faça, faça a manutenção, manutenção todo ano. Dá por uma favor. revisada que é importante. Importantíssimo né? importantíssimo, né? cara. O meu, o meu da onde eu morava. <laughs> Dava um, uns Bum, de vez em quando, Dava. eu falei, porra. <laughs> Tinha uma propulsão da NASA Não, Eu vezes. fazia todo ano, trocava os cabinhos lá, é, fazia bonita. Então fica aqui o alerta, além da praga, o alerta. Porque uhum. você deu like, a gente dá tá alerta, né, bola? É isso aí, pra quem deu like, tudo certo. A gente dá aquele alerta. É. Lembrando que hoje também, um episódio aqui, ó. Ah tá. lá. Alá. Você vê como tamo bonito, elegante, né? Aí, que, que coisa chique. Gente ó. bonita, elegante em Itaquera, aqui, ó. Ah, ah, é, Insider, é, né, aí, meu amigo? Ó. Ó. Tech T-shirt, vão entender mais daqui a pouco, vamos falar. Já uso o Tica 12. Já vai lá, Tica já 12. Já vai agora. Nós vamos falar mais daqui a pouquinho, mas já vai no Tica 12, lá no, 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 no site da Insider, pra você fazer sua comprinha e ter desconto sensacional. Porque isso aqui... É uma coisa é de um qualidade. É um assustador de bom. É de qualidade. Qualidade de vida. Qualidade de vida é Qualidade aqui, de cara. vida é insider, meu amigo. Se você soubesse a qualidade disso aqui, o conforto, né, bola? Vou é. explicar já já para você, tá? Isso aqui é um conforto. É bom demais. É ah, bom demais. É um o carinho. Insider ó, é bom demais. Meus mamilos ficam até, ó. Tech t-shirt ah, é sensacional. Cara. Uma Mamila agradece. Todo dia eu fui caminhar com, com a minha camisetinha ah, insider, ah, com a minha Tech t-shirt. Ah, não passei calor. É sensacional. Velho, vai na minha. É bom vai demais. Vai na nossa. Não desbota assim hum, com facilidade. Não precisa passar, é prático. Bagulho é, é firmeza. Vai na minha. Nós, nós vamos falar mais, mas já entra, o QR Code tá na tua tela. Usa o tica 12 para você ter desconto. Sensacional. Tá você bom? sabe que eu é uma amiga da minha esposa, que eu não vou citar o um nome porque coitado. Melhor não, né? Ela assiste o Tica, ela comprou as roupas femininas da. Oxi. Oh, ela falou: usa o seu cupom e muito obrigado pela dica. Você não aí. sabe o quanto facilitou a minha vida. Que beleza. Com um filho pequeno, ela, cara, você, obrigado, são roupas e lindas e maravilhosas. É muito cara, cara, obrigado. Boa. Continue usando o Tica 12, a gente agradece. Boa, isso aí. Vai lá agora. <laughs> e a Insider também. E você também está ganhando. Essa que é a vantagem. Bola, hum. posso fazer as honras da casa? Por favor. Olha, esse cara. Sabe quando você é menino? Sei. Você é uma criança. Já fui uma vez menino. Aí você olha a televisão, aí você vê a, a arte quando ela mexe com você. É legal isso. Quando o cara te desperta alguma coisa que te acende assim, aquela chama. É bacana, é bacana. Que desperta uma vontade de fazer exatamente aquilo que ele tá fazendo. É, é fazer lógico. O que ele tá fazendo é difícil, porque ele é bom pra cacete. Sim, né? mas seguir o ofício. Sim, sim. Dá sim. aquela chaminha, sabe? É assim? verdade, é bom. Com a beleza, porque o humor também tem beleza. Não tem hum, só censura, tem beleza Não hum, tem também. só desgraça, tem <laughs> não censura. Tem. tem beleza. Verdade. E essa beleza tem nome. Tem nome. Hum. Saulo Laranjeira. Beleza. Boa, Saulo. Ídolo obrigado mar... pela visita, irmão. Olha, são ídolos oh, que honra, lindos. Que honra. hidros lindos, tipo, né? a gente tem João que Cláudio é Moreno. Temo, João temos. João Cláudio várias... Moreno. O fone põe se você quiser. Não, não precisa. Não. É aquele tipo de humor que a, que a gente só... Tem a beleza do humor. Uhum. Que é que é o que eu aprendi muito com você, né? Com o Chico também, né? Pô, só fera em caraca. É, lógico, a gente aprende com fera. Vai aprender Porra. com quem? Com o Zé Mané não com dá. Com Zé né? Mané não dá. E assim, o, o Saulo tem essa coisa lúdica no humor dele: que é essa interpretação, essa encarnação do, uhum. do personagem, a modificação do rosto. E eu, eu, eu era fissurado com a realidade. domingo de manhã. Tava sempre ele com uma poesia, um, é. uma piada. Eu adorava aquele povo isso. Porra, é. adorava isso, gente. É, eu é. esperava domingo é. para ver o Som Brasil, o Saulo Langeiro fazer o, é. o. Cara, você sabe que eu não Mó sei, barato. cara. Mó barato, bicho. <laughs> com a mãozinha aqui. Sabe, são essas coisas, esses pequenos detalhes que o cara fala, bicho, a vida. É. <laughs> Saulo, sem palavras para dizer a minha admiração, meu respeito Obrigado. pelo seu trabalho, pelo seu humor. Né? É uma alegria estar com vocês, uma honra também muito grande. Microfone, vocês, senão... vocês representam né, uma fonte de inspiração também para todos nós. O que, que é isso? Tanta história, né? Os caos. E, e, e eu, eu venho, eu sou, eu venho dessa coisa dessa conexão com a cultura regional. Uhum. Depois surgiu o plenário, com um personagem aberto isso e tal, é maravilhoso. que fala da nossa história uh, dos bastidores da política brasileira, do comportamento do político brasileiro e tal. Mas a minha história começou muito voltado para a cultura cultural, como missão como é que mesmo, começou? É de onde como é que começou? Eu sou do Salvador. Vale do Jequitinhonha. um vale muito simples é. e tal, com muitas dificuldades e tal, mas de uma riqueza cultural incrível, mas com muita poesia, a delicadeza do nosso artesanato de lá, os folhetos é. populares e tal, as folias de reis, é tudo muito bonito, é tudo muito lindo, é tudo muito, é tudo, tudo muito poético e tal. Aí eu vivi na minha infância nessa região, em Pedra Azul, precisamente, a minha Pedra família, Azul. Azul, uma cidade desenrodeada de pedras e tal. Depois fui para BH estudar, fui para o Rio, fiquei do Rio cinco na época de ouro do Rio, de 70 a 75. Caramba! Cheguei a ver o Tom Jobim tomando chopp, junto com Carioca, Caraca, lá do Zé sim. Pelim. e tal. Vinícius! É, Vinícius, Vinícius de Moraes. Foi fazer o quê? Estudar o quê no Rio? Eu, eu, eu fazia já teatro infantil. Ah, já fazia teatro? Já fazia foi teatro. Sempre... Teatro tá. infantil. Aí fiquei um tempo. Aí aconteceu uma coisa muito inc incrível. Um, jornal, um, um, um produtor da Globo, do Fantástico, na época, Renato de Castolim, uma coisa assim. Então, ele teve um acidente na nossa região, lá, em Pedra Azul e tal. Uhum. E foi socorrido por um cara lá, muito legal e tal. E aí eles cara falou: pô, bicho, eu. Eu sou da Globo e tal, e trabalho em São Paulo, e não tem palavra para te agradecer com a forma como você socorreu. Eu e minha esposa, que ele estava viajando, e resolveu fazer uma, um uma, passeio. Um, um, um mochilão. Passeio, um, é, passear. Passear até o Nordeste de carro, exatamente uhum. no trocamento de Pedra Azul, o carro sofreu, bate, um, acidente. sofreu um acidente, bateu no barranco e tal. É. Aí esse cara falou, oh, tem um menino aqui que mora no Rio, que é de Pedra Azul aqui e tal, que é o Saulo, ele canta, ele pula, ele dança, ele faz tudo, corda-bamba e tal. O cara é, <laughs> é uma encrenca nossa aqui da cidade, espertinho, gosta muito de arte e tal. O humorista também, canta muito. Eu, já, eu sou cantor também. Uh -huh. Comecei, inclusive, compositor, como cantor, é. compositor, como como que humorista mesmo. Comecei como como cantor e compositor. E se ele for para São Paulo, tudo bem e tal, você recebe ele lá? Não, manda assim e tal. Resultado: saí de Malicuia, do Rio de Janeiro, fui para São Paulo. Cacarica e com a coragem e fui cantar lá no Jogral que era do Marcos Pereira ali na Maceió na época tinha uma igrejinha que era muito famosa tocava mil tancimentos e a a Simone cantava na igrejinha cara e era incrível porque lá na Maceió chama Jogral esse ambiente lá tocavam seis sete atrações da noite Findava com o Papete, o saudoso Papete, grande percussionista do Maranhão e tal. Ele tocava muito com o Toquinho. Encerrava a noite com Marília ah. Medaglia, cara. E aí tinha Osvaldinho da Cuíca, tinha não sei quem a noite inteira rolando. E aí eu sei que esse cara era muito amigo do Papete, da época que eu não conhecia, depois virei irmão do Papete e tal. E passei, então, a cantar no Jogral. Fiquei um tempo e aí surgiu Som Brasil. Som Brasil Som Brasil, Brasil. Com ele. Ainda. Toda identificação com o meu trabalho, dos personagens, do meu canto também. Eu sou um dos intérpretes de Elomar, que se vocês não conhecem e vocês que estão ouvindo, registro aí. É um dos maiores referentes, os maiores gênios do, da composição da música regional. Elomar. Elomar Figueira Melo, Guarda esse nome. Elomar é é Figueira Melo. Gênio, gênio. Ele seria o Guimarães Rosa da nossa música Caraca. regional. É um monstro. Não só em canções, uhum. como também em sinfonias que ele faz, or músicas orquestradas e tal, de maneira belíssima. É uma referência incrível. Para mim, a maior, a maior referência que eu tenho da cultura da música regional. Mas uma música não é tipo Luiz Gonzaga, que é outro gênio. Uhum. Outra história. É Luiz outro Gonzaga. É estilo. Outro estilo, um estilo mais popular uma poesia ah, mais ah. fácil e tal. Elomar, não. Elomar usa muito a. a, a, a a linguagem sertânica, como ele diz, o que sertão imaginário dele, uhum. como Guimarães também. Uma coisa mais sofisticada, mas voltada para o mundo simples, uh, do, do mundo regional e tal. Mas não, é, não chega a ser rebuscado? Não chega a ser rebuscado, tá. não é? Como, como... É mais sacado, pronto. É, é, né? Porque sacada, às vezes, não quer é. dizer rebuscado. Você tem umas boas ideias e coloca ali no texto, é, de... criam boas boas poesias através de. Sim. Agora, de maneira. De, ideias, sim, né? de maneira simples, você vê, Guimarães Rosa, não é rebuscado o linguagem é. dele, mas é extremamente complexo, intelectualizado até no poder mais com a junção que ele faz, como ele coloca aquela simplicidade a serviço de uma filosofia extremamente sofisticada uhum. que Guimarães Rosa é um gênio, Sim. é o caso do Alomar. pega termos extremamente simples e tal, mas coloca dentro de um contexto filosófico Entendi. que se torna de uma grandeza como Aristóteles ou qualquer outro, entende? E então Elomar tem muito a ver com a minha história, e aí eu comecei a apresentar muito no seu Brasil com Rolando Boldrin, depois o Boldrin saiu. Foi eu o Lima comecei, Aí comecei a trabalhar com o Lima lá no São Brasil. Um belo dia, o Lima tinha um projeto chamado Sertão, Sertão, baseado na obra Grande do Sertão Veredas, que ele fazia com o Boldrin, os dois. Uhum. Aí o Lima, o Boldrin saiu fora e tal, resolveram fazer, mais. eu estava convivendo muito com o Lima por conta do projeto do programa de televisão. Foi convidado. Ele me convidou para fazer um, um, um concerto chamado Sertão, Sertão. Eu, já, maluco pelo Guimarães Rosa, e o Lima, um conhecedor extremamente profundo do Guimarães, fizemos esse projeto. Fizemos uma temporada em São Paulo e de dois, dois meses. Depois fomos para Washington, na Embaixada Brasileira, fomos para Filadélfia, que Nova beleza, York. Hein? Viajamos um projeto, um projeto denso, ah, incrível. É Tour gringa. Se eu gostava do Guimarães, passei a amar muito mais, porque o Lima tem realmente uma propriedade incrível, uma sensibilidade incrível uhum. e, e muita sensibilidade intelectual para entender a obra do Guimarães e tal. Então foi um projeto muito interessante. E aí eu falei, eu quero apresentar um programa, eu quero apresentar um programa, eu tenho também essa verba de apresentador, não sei o quê e tal. E aí surgiu a grande oportunidade, um convite na Rede Minas para me apresentar um programa. Uh, na rede, na, TV, na TV Cultura Mineira, que é a Rede Minas. Rede Minas sim. E aí surgiu a arrumação que está comemorando 35 anos agora, Caramba. com passagem de 10, 2 mil artistas, de quem vocês puderem imaginar. De Hermeto Pascoal, de Guizmonte, da turma de Minas, sua Aventurine, essa turma toda, e todo Caraca, mundo regional, Bemirinha Boba, Calbi Peixoto, Angela Maria. Hum. Tá. Tudo são dois mil artistas que passaram por esse projeto, que está comemorando 35 anos. Paramos na pandemia, para nossa alegria, para quem ama, virou aquele, aquele programa que a família Mineira sabe curtia, fazia o uhum, um churrasquinho uhum. ali do, do domingo para assistir e tal. Então me dá uma alegria muito grande e eu estou muito emocionado, muito, porque voltamos no Palácio das Artes, cara. 1.500 pessoas para assistir o programa Arrumação aconteceu com a Orquestra Sinfônica. Voltou agora? Tocando, voltou agora. Puta, que legal! E meu. cantando com a Orquestra Sinfônica, arrumação, que é a música Boa. título do programa. Aí eu não sei mais onde pôr emoção e tal, e o público presente saudosista, evidentemente, sim, sim. uma fase de saudosismo, porque... É importante é, a, também, né, as lembrar, crianças, né? Os jovens cresceram vendo com a família, com os avós, com os pais e tal. Então eu tô muito feliz, foi muito bonita as duas gravações, já fizemos quatro edições já, e voltamos a gravar agora dia 12 de junho, mais uma dia 3 de julho, a partir de agosto a gente começa, então, a, a ser veiculado na, na Rede Minas e tal. Todo domingão? Todo domingão. Então, Sempre naquele horário da manhã ali? É, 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 mas provavelmente já estou lá de 10 horas, por aí e tal. É. o né? horário do, do senhor Brasil lá, do meu querido compadre Boldrin, com quem eu convivi muito e tal. Mas deixa, isso é preciso que eu conte aqui uma coisa uhum. interessante, que foi o Fulô da Laranjeira. O Fulô da Laranjeira é, foi um centro de cultura que eu... Que eu Fundei com meu irmão Tavinho Muniz, tal, que você conhece bem. Pô, meu, meu é, produtor local é, lá, pô, é, tá grande um abraço, Tavinho. É. Quando eu vou para BH, o irmão dele faz a coisa acontecer. É. Ele, os sobrinhos, mandam um bala lá. Pô, que legal. Aí eu tenho uma história maluca que eu até contei no podcast do Carlos Alberto e tal. Eu morava numa pensão, cara, lá na Alameda Santos. Um eu acho sobrado. que a gente tem uma história boa. Um é o Alameda é. né? é. um, um sobrado, um sobrado bacana, assim e tal. E eu morava ali. De repente, o, o dono da pensão, o seu Alcides falou: Olha, eu estou com uma doença muito grave então Eu vou passar a pensão, então vocês estão liberados aí para sair e tal. Cada um um lugar, um canto tal. Uhum. e tal. E o meu maluco, na época, eu falei: Maluco na época. <laughs> maluco é sempre. Menos, menos maluco, né? <laughs> é. Menos maluco. Hoje aí fiquei maluco de verdade. Eu falei, puxa vida, é... de quem é essa casa aqui? O cara falou: Ah, de é um milionário aqui, tem várias casas em São Paulo, eu tô Giroto, Cláudio Giroto. Inclusive, eu fiquei muito feliz quando eu falei isso, a filha dele, não sei se ela vai estar assistindo uhum. aqui e tal. Ela ficou muito feliz, que ela me emocionou ah, que muito que eu citei o pai dela e tal, o seu Giroto. E aí eu fui lá e falei, e ele falou: Mas eu, eu... Se eu me no endereço dele que eu vou procurar saber se eu posso alugar essa casa. Ele falou: Mas você tem enfiador? E tal, não, não tem nada. Tem uma cabeleira enorme, tá? uma, uma bolsa de couro e uma sandália de couro. É o que eu tenho. É o que eu tenho. Então, meu amigo, eu falei, não, me dá. Me dá aí. Rapaz, eu fui lá na saúde. Assumiu essa? Assumi, toquei a campainha, o doutor Cláudio. Falei o seguinte, eu sou mineiro e moro ali na, na casa do senhor, como pensão, e eu quero montar uma casa de cultura lá. No Brasil, uma selva, por São Paulo, é uma selva de pedras, eu acho que a gente tem que humanizar essa cidade. Isso a arte, a cultura, principalmente a cultura de raiz, pode trazer, emocionar as pessoas, sensibilizar as pessoas. E podemos conviver com a cultura de massa da cidade grande, mas, por perder as nossas nossas raízes, a emoção é. das nossas raízes, não tem preço para a gente manter vivo. Eu costumo dizer hoje, eu já estou com setentinha e estou mandando ver mesmo. Viver, carioca e bola, é viver emoções, cara que, como é que Tem foi seu razão. dia? Como é que foi seu dia hoje? Pô, foi bacana, eu me emocionei, eu comi bem, eu, eu orei, eu, eu curti meu filho, eu curti amigos. meus amigos. Esse dia foi legal. Viver é só isso. Agora, é lógico, você tem que ter um conforto para manter isso, para não sofrer, não passar sim, fome com essa dificuldade, não né? morar na é rua. Saúde, e preocupação, mesmo. que acho que é o que mais mata o cara. Né? Exato, cara. Conta então, atrasada, é preocupado, puta, isso vida. é que desgraça. Exato. Então, pô, viver é isso, é emoções e tal. E aí eu comecei, eu era muito espertinho para falar essas coisas e tal, e disse, ele se emocionou e tal. Eu eu falei você tem fiador eu falei não não tem fiador <laughs> aí não tem fiador aí aí eu, falei, vou... eu, falei, aí? eu falei e aí eu falei e aí aí eu comecei a falar e de repente que foi cair uma lágrima, assim, chorando a arte precisa cultura rapaz ele emocionou Do olhou para mim e esse cara foi responsável por tudo na minha vida esse cara, nesse momento, que ele acreditou em mim, uhum. ele falou: Esse garoto tem um trem diferente. Pegou a máquina de escrever, uma Olivetti desse tamanho. Falou: Eu vou bater seu contrato e não vai ser imobiliária, não tem nada disso. Você é vai vir tá você acerta, e tá aqui, você vai vir todo final de mês. Você vem aqui. E acerta, eu olhei comigo, pra ele né? e falei: Acerto. Puta, que legal isso, esse hein? cara falou: para estar assinado. Resultado, ficamos lá oito anos. O maior sucesso voltava gente no quarteirão, porque era que a gente botava peças do artesanato do Vale para vender e fazia uma programação onde frequentava ah, Almissá, Al é? até Lomar, Xangai, até Geraldo Vandré frequentava esse nosso ambiente. Então virou uma história. E qual era o nome? Folô da Laranjeira. Por quê? É um versinho de uma, de uma folia de reis de Minas que eu resolvi colocar que chama sinto o cheiro meus irmãos da flor da laranjeira quando o vento dá na chácara recende a chácara inteira aí eu coloquei esse nome e daí herdei o laranjeira desse centro e hoje eu me chamo Saulo Laranjeira e tal então isso eu precisaria dizer o porquê do meu nome uhum. Saulo Laranjeira então esse meu envolvimento com a arte ela tem esse esse tem essa essa essa, essa conexão incrível com a, com a cultura regional agora quando eu falo dessa conexão ela é por, por questão de missão mesmo também eu estou muito espiritualista atualmente mesmo. Uhum. então é uma coisa uma missão mesmo essa facilidade esse eu me emociono vivenciando essa cultura regional por, por, por prazer por necessidade mesmo não é uma jogada de marketing que também existe é óbvio Lógico, entende existe a jogada um e tal é. sem dúvida mas é uma necessidade humana da minha existência. Então, quando eu faço um Zé da Silva Pereira, que é um vaqueiro, né, que muito da linha Rosiana, assim, do Guimarães e tal, é verdade mesmo. Estou <laughs> aqui. Eita. Enquanto existiam os arvoredos, as florestas verdes, os enquanto existia a mão boa para cuidar do couro da terra com zelo. Com alegria, com satisfação, eu estou em cima dessa terra, acreditando no futuro desse país. Eu me chamo brasileiro, o meu nome vem da brasa, e desaforo nenhum, de nunca, nunca levo para casa, porque o caboclo bom, que sabe-se a respeitar, não abaixa a caconda, para a égua nenhuma uma Ah, pois vamos embora. Enquanto insistir, a mão boa, para cuidar do couro da terra, com zelo, com alegria... Não carece escravizar, não carece judiar do vizinho mais fraco, enfiando a mão do saco do vizinho mais fraco. O Brasil agora tem que fazer que nem os pais, quando junta a viarada toda. Vai dar para cada fio empreitado e falar, como quem não precisa pedir. Eu me chamo Brasília, o meu nome vem da brasa, e vamos se dar as mãos enquanto existir o brasileiro, todo brasileiro, plantando a semente da paz da justiça, do amor, do respeito, não é? Boa. Aí aí. Ó. E aí? Esse é o um gênio, meu irmão. Boa, não, né? cara, eu cara, me, mundo me, me, em, em me em Bicho, não. você tem um bagulho que que eu desde moleque fui fisgado, que é é uma coisa meio Sei lá, é, encarna um cara nele absurdamente. É, uma, velha velha. uma cara muda de um Impressionante, jeito. Impressionante, cara... É, mas, eu vi aí... por isso e falo, mano, ele passa a mão na cara que eu acho <laughs> sensacional. E vira outro cara, eu falo, mano, não é possível. <laughs> essa porra é, é muito <laughs> Não, mas, mas é isso, mas é o compromisso que eu tenho com essa verdade que ele fala. Uhum. Eu, Saulo, acredito nisso. <risos> do <risos> meu jeito. Do meu jeito. Porque, gente, eu tenho outro personagem que é o Geraldinho, que é uma peça rara, talvez eu faça um peça assim para vocês. Que é uma, é uma inteligência incrível, é maravilhoso. E aí eu fico fazendo uma ligação, Wood Allen um monstro, né? É, da borra, uh -huh, né? Um uh humor sutil, inteligente. Não é que seja inteligente é de um humor voltado para um ambiente sofisticado, porque é Manhattan, né? não sei o quê, é é, é. é um mundo dele ali. É e A tal. bolinha, aquela Mas bolinha. Mas aquela inteligência dele pode existir num personagem rural que vivendo o seu mundo também. Claro. Entende? Quer dizer, se ele fala de Manhattan, se ele fala daquela da estrutura, da sofisticação da cidade como Nova York, esse, esse outro personagem pode falar dessa mesma da sofisticação e dos detalhes extremamente interessantes de uma zona rural ali e tal. Essa inteligência ali de humor, ela é meio. não tem essa coisa, um humor inteligente. A intelig... sabedoria está em todos os Isso, lugares. Uma é muito questão de sabedoria. Sim, sim. É sabedoria. Não é questão do humor bem inteligente, é, é a questão sabedoria. do humor da sabedoria. É, a sabedoria. Entende? É que a sabedoria ele pode ter um humor simplório, entre Lógico, aspas. E mais, mais, mais sábio. Claro. Extremamente sábio. Porque todo mundo olha para o céu e pensa na vida, né? Opa, não é, não? Tudo, no fundo ah, é tudo sim. igual Ah, sim. Né? uma aqui Mazarope, porra. porra, então. É, então um dos é. uma... O dos gênio. Mazzaro... Gênio. O Mazarope era um caipirão. Caipirão, um ó, gênio. Vamos do... lá. Os, Os toques dele. Vamos lá. É, ó, é. Só pra. Você falou bem do Mazarope, pega lá, ó. Mazarope. Tô falando dos caras assim. Vou falar do capital. Sim. Beleza? Dos, dos humoristas que transcenderam até uma coisa absurda em relação a. Fenômeno de bilheteria, arrecadação, grana. Mazarop. Renato Aragão. Sim. Renato Aragão que sim. veio do Cariri lá. Você pega aí o Whindersson Nunes, do interior do Piauí, sim. Pô, Acho que é o primeiro humorista a comprar um jatinho, porra. O é. cara fazendo humor. É, é Pelo é. amor de Deus, é. porra. É, sério. é, é, é bizarro. No, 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 bizarro no bom sentido, sim. assim. Porra, são caras que não estão nos grandes centros e que estão lá né, nessa, nessa visão de mundo. Que às vezes tem até mais tempo para parar para pensar na vida, né? Sim. E ter ideias. Sim, né? não, sim. Não é não, Saulo? Sim, sim. Eu, essa porra de passar mão na cara, eu gosto do... Eu, eu fico... Esse velho aí, você vai é é velho? Zé da Silva Pereira. É inspirado em alguém ou você? Inspirado, inspirado. Um cabelinho que eu conheci, convivi muito com ele e tal. E eles me passavam essa verdade toda, assim. E aí, cara, eu olhava assim aquela, aquela sabença popular mesmo aquela inteligência popular assim que eu ali jovem tal de repente eu falava aquelas coisas eu falava puxa vida como é que pode vivendo aqui sabe só tendo como referência o pôr do sol passar, passarinho né? um riachozinho ali não conhece mais nada A de nada só né? cuidando de burro de cavalo de, de boi de carneiro, de não sei o quê, só vivendo, essas são informações dele. E de repente ele fala umas coisas assim, extremamente profundas e tocantes e tal. E a gente, com tanto conhecimento, viajou o mundo inteiro, Europa, para a América Latina, sabe de tudo, é. lê para danar e tal. Não sei o a gente perdido aí. A gente ainda, que sabe. Né? A gente que sabe perdido <laughs> em certas resoluções e certas perguntas. E de repente o cara dá o cheque mate, assim, você fala, é um trem, assim. Sabe? Tem um negócio bacana aí. E foi nisso, Eu sou guia desse desse povo igual igual a velhinha que eu faço. assim então é muito Essa incrível. É, eu amo. Eu é, amo. Ela, é lindinha, Essa velhinha, ela é lindinha. Ela é lindinha demais. <laughs> ela me, também me, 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 me inspirou muito assim sabe a respeitar as pessoas, principalmente as pessoas idosas uhum. e tal. Era uma lindezinha. eu já amor amo, minhas ternuras, meus encantos. e tu é que beleza! Olha <laughs> é que beleza, parece um tucano, que é tão bonitinho. Ô, Deus, meus amor, meus encantos, quem te botou quebrante olhado, é uma mulher. Os poderes de Deus, a Viz Maria, meus ridículos conjuntados. Olha que é pro teu lugar. Ó, meus amores os peitinhos da véia, acabou tudo. Acabou <laughs> tudo. 18 filhos. Acabou né? os cajuzinhos doces. <laughs> Quando eu era mocinha, era duas bangalóis. Podia chupar no pé. <laughs> Eita, meus incógnitos. Que Jesus abençoe vocês tudo, minha senhor, É, meu amor, é, meu encanto, minha coisa tenora. boa, puta que Caralho. pariu. E isso me faz muito bem conviver com essas verdades todas e tal, gente. Isso me faz muito bem para poder transitar nesse dia a dia, nessa nesse mundo né? que nós estamos vivendo, cheio de tensões, de, de conflitos e tal. De... Tem toda a razão. Para que tensão é. você ter uma velhinha dessa, né? Ah, Não meu, é, Deus. meu irmão. Quando você é eu... morar no paraíso. Não, eu desço com ela na plateia, é. ela benze o pinto dos caras, <laughs> é engraçado pra danar. Poxa! <laughs> É, isso um dia vai morrer. Maravilhoso. É. É. Tá Aí ele tá com a, com a, com a mulher do lado. Com a esposa. Olha a carinha Ele está triste, é, né, meu filho? O cipó brasileiro não tá funcionando mais. Mas vai dar um jeito disso, Olha, repete comigo. Pombinha, pombinha, do meu coração... Ó, fia, você vai fazer assim quando chegar em casa. Pegar um copo d'água, botar uma flor de cheiro, uma pimenta malagueta e vai dizer assim com fé, olhando pra pomba. Viu, fia? Vai dizer assim. Pombinha, pombinha, do meu coração. Pombinha, pombinha, não olha pro chão. Daqui a pouco você vai ver o que vai acontecer. Pó Brasil tem tá extinção, né, vovó? Pó Brasil tem tá extinção, tá, né? pau Brasil. Pau Brasil, pau Brasil. Os portugueses levaram é. o pau todo né? Que coisa boa. É. Você então, foi cara... pra Portugal, levaram o seu pau. Tem, tem, tem essa, né? Tem essa, né? Pô, que legal. Cara, cara. Então, então é bacana, isso, Bola. Né, eu, vi, eu vivo com essas coisas mesmo, em, em meio a todo mundo urbano. Eu transito muito, vivo. Toda semana eu pego um avião para São Paulo para gravar a pra praça, praça. E é. tal, e tem meu programa em Minas, viajo muito. Tive a oportunidade de viajar o mundo sempre que eu pude, entendeu? Fui para Nova York fui para Londres, fui para Paris. Passei a, a trabalho, sabe? Tra passeio, a trabalho. trabalho entendeu? Fui muito para os Estados Unidos, fui uhum. América Latina, Peru, Machu Picchu. Viajei Eita. isso tudo para Espanha, Barcelona, tudo que eu pude. Para poder certificar cada vez mais da importância que é essa coisa da cultura de raiz. Eu assisti um flamenco em Barcelona, na casa de um pessoal, de uma família flamenca, cara, autêntica, mais autêntica possível. É. Sabe? Então, na sala deles, eles atendiam os turistas Caralho. ali, entrava 50 pessoas só. Você vê ali, cara, aqueles caras dançando, aquela família dançando flamenco, a mãe, a avó, o avô, as crianças tudo dançando. Eu queria ver isso, porque é isso que eu vejo no meu Vale de Equitonha, as folhinhas de é, reis, essas exatamente. coisas. Eu queria na ver na como casa, era esse processo né? todo. E fui, para ficar elegante na minha história. Porque é pra antes, para ver, pra ver não, e não, ficar elegante, porque não foi brincadeira esse início quando eu comecei aqui no Fulô da Lerejeira, que eu me apresentava? Uhum, imagem é, Não era fácil, não, porque isso é uma beira do Piegas, é dali para ali. Um garoto de 18, 20 anos, oh. que da época eu tinha, fazendo um velho, não sei o quê, que porque porra é essa? Sabe, isso aí era um perigo. Então, ou eu tinha uma convicção incrível nisso aí para emocionar mesmo e tocar na alma das pessoas, não é só no intelectozinho raso, não, mas tocar ou fazer isso virar verdade, sabe? eu ia dançar, é. sabe? E aí foi quando eu comecei a ser reconhecido falar, não, isso por trás dessa... Isso não é, um, não é uma mera uh, interpretação, uma brincadeira, tal imitação, uma mera imitação de um personagem regional. Uhum. Esse cara tem um recado por dentro mesmo. Eu, então, eu, por eu, mais eu acredito muito é nisso. Muito, por mais que possa ter... Essa coisa que você fala do rosto transmitir, criar esse clima de, ah, admira caralho, de admiração porra. então muito mais forte do que isso aqui. Isso é muito mais simples, carioca. Você que é um imitador extraordinário, e é, é você mesmo. sabe disso muito mais complexo do que esse movimento de corpo é o um movimento aqui dentro do coração, cara. Essa é política. verdade. Você está com aqui, tá e aqui de razão. no olho, e aqui no olho. Essa ah. verdade é que aqui é que vale. Isso aqui é um jogo, é um jogo, é uma prática que a gente tem entendeu? É um você, dom uma, né? um dom e é um uma dom, prática não. e que você sabe disso você é mais do que ninguém faz isso. mas eu sempre acredito que agora nisso, é isso que é isso aqui e o que emana aqui. Uhum. então eu pedi a Deus permissão eu falei posso fazer isso para mim me tornar um médio imitador ele ele e bielas e tal se eu me autoriza a fazer Pô. isso eu não vou brincar com isso não. eu vou ter responsável em fazer essa velhinha não é imitação não tá Saulo, deu sempre, me me eu me só para só pra completar ah, lógico, esse lógico. papo bola desculpa eu sempre falo, eu brinco com o pessoal de imitador, eu falo assim, cara, minha imitação é apenas a chave da roda. Ok. Eu quero é trocar o pneu. Esse é o lance. É, você tem que ter alguma mensagem, alguma ideia, e usa o personagem como transmissor daquilo. É um, um instrumento pra fazer. Perfeito. Se você acha que é só o instrumento, você, né? Sim, você sim. Só comprar uma chave de roda pra quê? Sim, sim. Vai ficar com a chave de roda que só Na tem mão, aquela utilidade. Nada, é, e fica aquela coisa... Vazia, legal de se ver, mas e aí? Qual, como é que continua, né? Concordo. É, eu é. acho que é por isso que eu sou, você é minha referência, <laughs> rapaz. Porque Obrigado. já desde pequeno eu olhava esse cara, falava, bicho... Já se encantava. É, né? pô. Ele fez o velho aqui, eu me emocionei, cara. É. Eu falei, cara, que absurdo isso diante de meus olhos, é. sabe? É impressionante. É Não muito É muito, legal. É muito top. Né, Bola? Muito Mas legal. manda aí, Bola. Não, eu queria bola. saber se você falou do Fulô de Laranjeira. Durou oito uhum. anos, falou isso? Durou oito anos. Terminou, você mudou de lá, fechou. O que aconteceu com o Fulô? Não, não dava mais. Não hum. dava mais, não dava. Então, é muito gozado, porque. Que é um negócio porque... fantástico. Então, né? porque antes antes de virar um bar-café, digamos é. assim, é. era uma mataria uma, uma que a gente vendia coisa. Você tá. vendia artesanato, né, e tal, as prateleiras e tal. E o pessoal de vez em quando falava comigo: pô, que você não monta um bar aqui, um puta ponto aqui, consolação com o com, com Palameira Santos e tal? E eu, todo intelectualzinho nervoso. Não, ninguém pensava, para com isso, misturar as coisas. Não, um buteca, eu, não né? para com isso. Eu posso fazer um saraus aqui. Aí o filó lembro do Filó, Celso Machado, putas violonistas na época, uhum. muito amigo da gente, o pessoal do Tarancão e tal. Eu falei, não, a gente pode fazer um saraus aqui de vez em quando. Aí comecei a fazer um sarau todo cuidadoso e tal, o pessoal sentado ali, dava aula de violão, aula daquilo, tudo muito comportadinho. Aí o cara, rapaz, monta um boteco aí e tal. Aí o Tavinho foi trabalhar comigo em Belo Horizonte. Eu falei, então tá, vamos fazer o seguinte, eu vou... <laughs> <laughs> lá vem ele <laughs> eu vou arrumar as mesinhas de compensado assim uhum. e tal, aí mais uma coisa eu vou montar, a gente monta o bar mas deixa os artesanatos em cima das mesas tudo normal aí de noite a gente tira para a turma sentar aí vai umas biritas uma carninha de Cachacinha. sol, uma cachaçinha não sei o quê e no outro dia a gente levanta Coloca tudo volta de novo e coloca. Fomos. Primeira semana. Blá, blá, blá. Terceira semana, na hora de botar de volta. Deixa eu botar mais tarde. Vou esperar um pouco, né? É esperar melhor. Um <laughs> Na outra semana. Ah, não, hoje não, hoje não vou pôr, não. <risos> <risos> Resultado: nunca mais rolou. Oh, cara. Rolou uh, o, o, o artesanato, o artesanato. Né? o artesanato. Aí colocamos nas prateleiras. Tá. Colocamos nas prateleiras e tal, mas aí, aí virou bar mesmo, aí o pau cantou, aí o pau cantou, aí foi, foi violento. Foi oito anos. Assim, incrível, eu, eu era o rei da noite, meu compadre. Eu chegava ali, nega. eu vou contar aqui, vocês entendem, por favor. Isso tudo era, era delírio de quem estava uh -huh. né, vivendo uma fase que tinha que ser Porra. um pouco radical e tal. Mas eu cheguei a colocar a gente para fora, cara. É mesmo? É, porque os caras aí Tudo mundo muito voltado para a cultura regional, respeitadores, sem dúvida alguma. Naquela época eu fazia um trabalho com o Décio Marques, um, um gênio também da, da, cantoria, da cantoria regional e tal um saudoso desse, nos faleceu já faz algum tempo e aí uh, nesse, nesse nesse clima desse nosso envolvimento ali e tal eu vivia muito é, muito entregue né e tal e aí os, algumas pessoas iam a maioria ia muito muito voltada para consumir mesmo totalmente uhum. emocionada com aquela história e tal em defesa também daquele ambiente de resistência cultural e tudo mais mas tinha uns que iam meio para a noite para curtir, para falar, para brincar farear, e tal. Pá. Ah, eu dava um toque, não com desrespeito, falta de educação, não, mas eu colocava, meu amigo, por favor, se retire. retire. Não, mas não, se retire. Aqui é um ambiente, aqui é um templo da ah, arte. Tô... <laughs> Fazia um discursozinho. <laughs> e o pessoal aplaudia e tal, sai. Resultado: isso foi dando mais credibilidade mesmo. Imagina. Ali virou um celeiro, um ambiente de pensamento em respeito à cultura mesmo de, de Ruiz. E a gente recebia muito repentistas do Nordeste, né? iam para lá, esses famosos repentistas do Nordeste. Adoravam o. Adoravam. Que morreu, morreu o irmão, botou o filho lá, o. Caju tá e Castanha. Caju ah, né? e Castanha. É. Ah, olha, sabe, já sabiam falar em Venâncio e Corumba? Não, não. Não? Puxa vida. O Venâncio, é, foi, o Boldrin fazia uma dupla lembrando o Venâncio logo no início do hum. Boldrin e é, ele fazia com esse, com esse Venâncio. Era da antiga assim, tipo Tony Tinoco e tal. Esses caras frequentavam, falou misturado com essa turma toda, toda sofisticada mesmo. É porque assim. São Paulo também tinha, tem, sempre tem, o São Paulo é um hub, né, cara? Então, é. desde sempre é uma cidade que recebe o Brasil inteiro. Sim. Então, obviamente, se o cara tem saudade do interior, passava Isso. por lá pra Exato. matar um pouco, pisar um pouco nesse chão, Sim. né, cara? Assim, de sentir um pouco. Sim. Matar a saudade, né? Como, como acontece essa turma na, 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 na questão da culinária, por exemplo, essa uhum. turma tuta, frequenta muito o Brasil, Sim, né? frequenta muito o Brasil, exatamente para isso, né? A, a, o CTG também, Centro de Adições Brasileiras, O CTN, CTN, CTN? O CTN, fantástico. O CTN, fantástico, é um gaúcho, né, o do gaúcho também. Que você come lá? Nossa, que tá você incrível, É incrível, incrível. Eu já fiz show lá, eu canto forró também, uma vez eu fiz forró tá lá no CTN e tal, conheço é, bastante. Você tem um pé na, na Bahia ali? Conheço, né? é, é, fica é né? na, na esquina ali, né? Bem na esquina ali. É, é, nordeste de Minas com o sul da Bahia próximo à Vitória da Conquista e tal. Então eu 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 me envolvi com isso com muito prazer continua até hoje e e, e aí é que está apresentando um projeto dessa ordem desse universo regional que aconteceu como eu estava falando com vocês agora uhum. há pouco além da volta do nosso programa que está retornando agora já começamos as gravações boa. lá no Palácio das Artes e tal. Nós fizemos um projeto humano de 21 e 22 chamado A Música Cantando a Nossa História, com grandes nomes da música popular brasileira para Funarge, lá do Rio de Janeiro, um acervo audiovisual e tal, e eles me convidaram para ser o apresentador. Foi uma experiência incrível, porque foram duas horas de entrevistas, o cara cantando 12 músicas. Caraca. Mais pessoas tipo Guilherme Arantes, Eduardo, Ivan Lins, todos Elba este. Ramalho, Zé Cabaleiro, eh, Geraldinho Azevedo,. Eh, o magnetismo João Donato, o Macalé, sabe, o Moacir Luz, 2 dois, dois anos, foram é, 50 artistas. Uma experiência bola que para mim foi assim fundamental para consolidar é, a, a, esse meu esse meu envolvimento com a, é a, com a arte música, te devolvendo o que a você deu para ela, Não é não, um tudo, é isso aí, o destino se encarrega de devolver. Tudo aquilo que você contribuiu foi lá pedir por o prédio, correu risco. Exatamente. A arte está devolvendo, é, né? É, é muito legal você anos. ter isso, esse material. Eu, que sou gosto muito da, da arte brasileira, apaixonado desde pequeno. Uhum. E por ver você fazendo isso, é um, uma coisa que vai gravar para a eternidade aí, né? E agora, com essa qualidade bacana hoje em dia sim, da, de captação sim. de áudio e de vídeo, é. né? <laughs> a gente vai ter um não diria um catálogo, um sim. como é que se diz, um acervo, né? Sim, oh, sim. Um acervo. acervo hein? Não, porque merda. porque e com os caras, né? Sim. Então, tudo beirando 70 anos aí. Ivan, 70. Tudo. Claro, claro. O João Donato, 80. Eu claro. amo o João Donato, hein? É, um Meu Deus do céu, eu amo esse cara. É, é incrível. Que, que é. leveza, né? É, é, que... Ele, ele é música pura, ele Porra, respira música. Você tá maluco, né? Cara, A música né? dele é, é. O Bola não é muito dessa vibe de, dessas músicas. Bola não, é outra é, o Bola é outra onda. O Bola é sertanejo. Você é. gosta de música sertaneja, é, né? é, o Bola é. De raiz, de música sim, sim. É que nem o Bodrinzão gostava também né? tá lógico, lógico bola mais das modonas, é, modonas. bola sim. da moda bola manja de moda eu já não é. manjo nada é. mas assim essa onda aí que você gravou eu quero assistir isso aí vai estar tá exibindo isso aí vai é? vai vai é, exibido aonde isso aí vai exibindo na na TV Alerj e vai estar tá disponível no nosso canal também não mas nas YouTube. plataformas isso que faz você precisa ir para um, um Netflix não mas tá no um... YouTube. É, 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 YouTube é delícia não vai estar tá no YouTube vai estar tá no Pô, YouTube aí sim aí é. qual canal você sabe é, a princípios, na TV Alerge, e no canal seria de Saulo Laranjeira Oficial. No seu ah, no canal? No canal, que legal! Como é, que é o nome desse projeto mesmo, No meu canal. A Música Cantando a Nossa História. A Música Cantando a Nossa, a História. Cantando a Nossa História. Sabe o que é mais louco, Bola? Para pra pensar. Todos esses caras aí que ele falou estão hoje aí com 70, aí, 60. Estão é. com 40 anos de carreira, é. 40 e tantos anos de carreira, 50 anos de carreira. É só que o mais louco é esses caras tiveram o ídolo deles cara eles é. devem contar um pouco dessa mas é, é da história é, mas é isso isso ou... é muito louco mas, mas é né? isso né é mas é isso a, a, o propósito é exatamente esse ouvir a história tanto que o, o grande começo das entrevistas é, é tipo uh, Ivan fala para mim dos sons da sua infância. Noel Rosa, é. provavelmente. Dos sons da sua é. infância. Quando você era garoto, como é que foi isso? Como é que você se inspirou? Como foi que essa coisa da música nasceu, despertou dentro de vocês? O que que você ouvia? Mas de criancinha mesmo até você falar, pô, é isso aqui, como profissional, eu vou por esse caminho, que é onde eu me identifico, né? Seja intelectualmente, seja por por, por identificação de sonora, ou poética e tudo mais e tal. Então é uma catarse mesmo. É o cara mostrar toda a história dele é muito legal. Muito legal, legal. Muito ah. legal. Pô, deve ser legal e, muito isso é muito legal. louco. Eu fui, eu fui, eu tive o privilégio, sei lá, um pouco tempo antes dela partir da Gal Costa. Sim. E aí o show eu queria ver o show da Gal. Eu nunca tinha visto e ela não fez o show da Gal. Ela fez Lupe Rodrigues. Rodrigues. Ah. Eu falei, pô, cara. Deu uma vamos lá vamos lá né vamos lá bicho eu nunca me emocionei tanto porque ela falou uma coisa assim que na hora me arrepiei, ela falou assim essas músicas que eu vou cantar aqui são músicas que a minha mãe tinha um radinho que ficava em cima da geladeira e foi assim que eu, que eu fui fisgada pela música bicho a do é céu, céu e me arrepia até agora aquilo era de uma beleza bicho assustadora a minha mulher que nem conhecia e ficou assim: quando é que vai ter o próximo? Que loucura que foi isso aqui! A Vibra diferente, bicho, mas é um negócio sensacional. Que coisa! Ela cantava como se fosse a música que pegava ela quando criança, sabe? Sim, sim, sim. Bicho, mas aquilo vinha de uma força bizarra, meu irmão. Que coisa linda! Então isso aí deve estar sensacional, Muito legal. O que você ouvia quando era molequinho? Ah, eu embalo, mandou bem, bola. Então, então é um fato que talvez seja. O porquê dessa minha ligação, eu também uhum. pergunto, né? Eu cantava essa normalmente e tal, sem dúvida algum, consumidor de jovem guarda, o que não tinha outra coisa, jovem até 16 guarda, anos, é. é o que eu ouvia, não tinha como e tal. Uhum. Mas houve uma coisa meio surreal, assim, e meio muito interessante, assim, de ordem, talvez até espiritual, sei lá, porque a, a casa do meu pai ficava bem no centro ali de Pedra Azul. tá E... E na época dos festejos natalinos, quando vinha aquelas folias de reis, saía para dar nas periferias, cantando e tal, tocando os pífanos, os tambores e tal, passava em frente lá de casa, assim. E aí, cinco horas da manhã, eu acordava ainda garoto, cinco anos, seis anos, e aí eu ouvia aquele... É um mantra extraordinário, nada contra as folias, sim, a, a, sim. os mantras do Nordeste, a, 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 o, o do de flautas do Nordeste, o Bando de Ficaruaru, não sei o quê, são tudo realmente maravilhoso. Mas a, o duo de flautas tá, de Pedra Azul, a, o duo das duas flautinhas e tal, a, a combinação das notas a e tal, mágica. é um negócio muito sério, muito sério, muito sério, muito sério. E aquilo me pegou e eu acordava e ficava chorando, criança chorando com aquilo. E aquilo me acalentava. Me acalentava, me acalentava. E aí isso foi virando uma uma sonoridade que me fazia um bem interno assim muito grande, sabe? Me equilibrava, me trazia certezas, uhum. bem-estar, estado de espírito legal e tal. E eu cresci com isso. E é isso que eu ouvia. Aí depois veio a Seresta, o Léo uhum. Gonçalves. Seresta era muito legal, né? Seresta é. é uma coisa incrível. Você sabe que eu peguei Seresta ainda? Você acredita, bicho? Pegou, né? Peguei porque é. meu avô, meu avô Roberto, tinha uns amigos dele cachaceiro. E, e chegava na casa dele e pegava o violão e juntava aqueles coroas. Era Brejinha e Celeste E eu ficava ali, molequinho, é. vendo aquilo. Canto, boêmia. E os velhos tudo chorando. É, né? Aqui ah, me dei de regresso. É. isso obrigado brigando de peço. Chão, cara, chão de estrelas. Puta, eu ficava é, vendo lindo. aquilo, é. cara. Eu falava, cara, é. eu peguei um pouquinho disso aí. Um pouquinho, assim, é. de ver o seresteiro com aquele pom-bom-bom, -bom, aquele baixão no, na, no violão, sabe? Voltei! É. Eu adorava, todo mundo cantando é. em volta. É, é bonito, isso é bonito. Porra, bola, é bonito. era muito legal, cara. É, Olha, é, outra coisa, eu gosto de ouvir Eu é me, me recordo eu ainda. Eu gosto de ouvir chorinho por causa do meu avô. Sim, sim. Olha aí, tá vendo? Eu até adoro a Dona Irã, Demônios da Garoa adoro. Pedacinho adoro. do céu. Puta, adoro. Meu, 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 meu avô Tam. escutava. Não é? Mas Meu ele ouvia ou levava uma galera para tocar? Não, lá? ele ouvia. Aí ele ouvia. Os amigos músicos. Aí você colava não. no voo. É, exatamente. Ele Iba trazia. Escutando é o cara que um negócio gostoso é. de ouvir. Remete, é né? A é, música tem é. muito isso, né? É, ah, aí, caralho, agora eu, eu, eu voltei bonito. Vixe. Tá, tá ouvindo Puda chorinho, que bola? voltei bonito. Olha aí, ó. Puta merda. É um rege... A cultura é. tem esse poder, né? É. Que muito... muitos menosprezam cospem, né? Hoje em dia. É banalizar a cultura de uma forma bizarra, mas você tem que superar essa, essa raiva por ideias diferentes hum. e absorver aquilo que te nutre, meu irmão. É. Aí pode eu, abrir mão disso. Aí, o caminho que eu fiz, nesse caso, cantando Serestas, que até hoje eu gosto muito, admiro, sem dúvida alguma, uhum. mas aí minha cabeça abriu. Minha cabeça Entendi. abriu pra música erudita, Isso pra tudo. abriu o leque. Abriu aí, leque foi a Seresta? Ah, hein? Foi a Seresta? Não, não, não. Depois a a seresta, seresta. seresta ficou no canto dela ali, eternamente, guardada na minha memória, eu curto muito. Mas aí minha cabeça abriu, como 20, como principalmente como ouvinte, como intérprete, até que mais ou menos eu cantava muito regional, depois abri mesmo o leque. Hoje eu canto Milton Cimento, canto Lenine, uhum. Entendeu? Canto Mas o Milton to... na... é. Assim, é uma música pra mim, também para caramba, uma... Mas é uma, uma coisa extremamente é, sofisticadíssima. É. Né? é uma coisa absurda. O Milton é um gênio dos gênios. O gênio, não só ele como, como intérprete, uhum. como, como a música, o universo sonoro é do dope. Milton Cimento é incrível. É Aí, o, graças a Deus, eu consegui. Então, eu sou uma, um consumidor uh, do, do, da coisa de qualidade da música, não só brasileira, como do da música Dá mundial. Pra entendeu? Mesmo, eu custo jazz, uh, legal, blues, quando Puta, blues me identifico. É tudo blues tudo é que é bom, demais. me identifico Adoro. mesmo, consigo me identificar, consigo. E ao mesmo tempo vou lá e canto a folia de reis sem nenhum drama. <laughs> e isso para mim não tem preço, meu amigo. Você curtiu outro dia, eu fui pra uma orquestra assim, lá de Sinfônica em Minas, lá que vocês precisam conhecer a Casa Minas Gerais. Viu? Como é, é um, que é o nome? Casa, casa Minas, Minas Gerais. Um casa Minas Gerais. É, é uma das maiores casas de concerto do mundo. Caramba! Do mundo. Se iguala de Berlim, de não sei de onde. uma coisa... É um estúdio de, com mil pessoas lá dentro. A sensação que você uhum. tem é essa. É uma coisa absurda. E eu fui ouvir a, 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 essa filarmônica, não foi uma coisa sinfônica, filarmônica, com uma violinista uh, de Bruxelas, uma coisa assim. Mas uma coisa extraordinária. É. Coisa extraordinária. Então a, a música ela tem uma. uma, uma uma, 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 uma possibilidade de que você mergulhe nela em todos os estilos e tal. E aí, gente, o que eu acho muito legal é você ter essa diversidade de consumir, de ter emoção para consumir a diversidade toda da, da música, não só do Brasil, como uhum. do mundo, sem essa coisa do preconceito, você detectar aquela que você não identifica, que você não gosta. Mas como é Sabe? que, é que vence né? essa barreira? Eu tenho dificuldade, por exemplo. Hum. Eu acho que todos nós temos certa dificuldade, né, de aceitar o novo, hum. de porque assim eu vejo meus filhos, eu tô com os filhos aí hum. entrando na adolescência, curtindo as músicas. Eu tento embarcar. Olha que doido isso, bola! Eu tento embarcar não, na onda não, deles, é. mas não me mexe. Olha hum. que doido! Olha como é que a vida é louca. Aí aquilo não me emociona. Uhum. Mas eu tô ali com eles. Mas hoje é muito diferente. Só que olha que doido! Passa dois anos. Quando eu ouço aquela música que eu não me emocionava, ela começa a me emocionar. Uhum. Entende? Ela uhum. me reporta há dois, três anos, que é muito no tempo de um filho pequeno para um adolescente. Uhum. Você lembra do teu filho naquela vibe, naquela onda, e aquilo começa a te nutrir uma coisa legal. Uhum. É, o, o que eu acho. Percebe? É, é. Percebe a doideira ou não? O, o que eu acho, carioca, é o seguinte: uma, uma determinante que é extremamente complexa e, e que causa atrito entre as pessoas e tal, e, e conflitos e um mal estar no convívio e tal é essa coisa do que é bom do que é ruim isso não é legal isso é feio isso é bonito eu gosto e tal porque você dizer para uma pessoa eu não gosto de tal música afeta ela de tal jeito que ela fala eu gosto se esse cara tá falando que não gosta ele tá me agredindo uhum. Entende? Essa, essa fragilidade que o indivíduo tem e tal. Coloca como e, religião. Com, né? é como religião, porque Se você não gosta dessa música, você não gosta de mim. É preciso que a gente tenha o um conhecimento de que você não identifica com tal música e tal, por, até por questão de estado de espírito mesmo. Tem dia que você está com estado de espírito e fala: engraçado, ontem eu ouvi essa música, eu não achei legal, hoje eu estou tô, uhum. tô achando interessante. É, uhum. Vai é, muito tem, do seu estado espiritual. Mesmo, é. O que fica que é complexo e tal e que é chato para danar, mas é preciso que se coloque é o que é a música boa, a música ruim, que, que quem, quem dá esse poder de falar que é uma coisa extremamente perigosa então, nós sabemos que esse universo da cultura de, da música de mídia, a música sertaneja, por exemplo, e tal, conheço muitas pessoas que taxam tá, uhum. tá, como uma coisa absurda, é ruim demais, de mau brega, gosto, e isso, é, brega, é. e detona, não sei o que e tal. Aí, quando você vê pessoas curtindo isso com a leveza, com a pureza tão grande, com a alegria tão grande, rapaz, é a vontade, de, quando vem essa vontade de você querer questionar isso, vem aquela coisa de você retorna. Não faz isso, cara. Quem é você para poder dizer, sabe, é. É, é tirar aquele aquele conceito de prazer, de emoção que essa pessoa tá tendo, porque o jogo de palavras ou a poesia não te atende e a essa outra te atende. Tudo bem, curta a sua, mas entende do mesmo jeito que você tem esse prazer essa, essa emoção de curtir essa poesia ou essa musicalidade que te faz bem te faz bem uhum. olha quanto isso é importante entenda que para o outro tem o mesmo sentido é. rapaz quando se raciocina assim eu tiro é qualquer verdade. crítica legal. de ordem tipo, de, um de, tem de mesmo, não mesmo pode que você não goste não tal. posso é não outro pode, não tempo, que eu não é. gosto não Sim. que eu posso não gostar tá, mas não, você não, não pode, mas eu, mas não posso criar o conflito entendi. ou criar qualquer tipo de problema que entendi. eu falo puxa vida eu tô aqui na minha reserva legal, tô curtindo a poesia essa música me fez emocionar me fez o estado de espírito eu vou falar que fulano tá errado de fazer a mesma coisa, porque a poesia não é legal, porque a tem música. Quem razão. sou eu? Que é pobre melodicamente. Que é pobre. Quem sou eu? Pobre, porque sabe é um conceito. Isso é um conceito de ordem de outro, outro sentido. Não tem como eu falar. É pobre. Pobre pra você. Pode ser o um maestro que for, isso é horrível, eu não atendo. Opa! O Maestro. Calma aí, né? Calma aí, pra você. Mas não, não menospreze quem faça isso. Ele tá no mesmo plano. E movendo multidões, né? O Movendo o multidão. É. Então, aquilo tem alguma coisa tem ali alguma boa. Coisa. Então, vamos Ninguém move calma. multidão à não, toa. Não, à toa é. não. Né? Então, eu respeito, respeito profundamente. Agora, me dou o direito de não gostar ou de não identificar. Isso não tem nada sim, a ver sim, de criar sim. conflitos, não Entendi. tem nada a ver. Perfeito. É isso? É porque... Conhece Manuel Gomes? Conheço. <laughs> ah, Manuel Gomes é o um nosso gênio, nosso padrinho aqui, nosso, <laughs> nosso mestre. Não, é, uma, é uma música muito peculiar, muito particular e é muito interessante. É, é, eu particularmente admiro com, com destreza, assim, eu sei apreciar aquilo com, com gosto. Uhum. Ah, um sommelier daquele som. uma eu, eu, à parte, eu, eu falo que eu sinto prazer em ouvir Seis... No... Você vai ficar sabendo. Adoro. Não, isso é maravilhoso, cara. Isso é. Eu vi um pedacinho da de entrevista dele. Puta, muito bom, um muito, figura, muito bom. Então, então não tem como, não é. tem como você. Não, você tem questionar, razão, Não é legal isso. É isso aí, não velho. Abriu minha jeito. cabeça. Não é bola. É. Não tem jeito, não tem. Você é. pode não gostar não Lógico. Tem, você tem toda a razão. Lógico. Você que criar caso, né? Pra não, que? não, porque se a pessoa quer um conflito, eu já, se brincar, a pessoa está tão desequilibrada no seu dia a dia que se você falar mal de uma música ou de um livro ou de uma coisa ou de um treta, filme treta. entendeu eu já boto a resistência e você por eu não dou uma com esse cara é. que tem uma coisa a ver tem com outra a ver. É. Tem mas não, tem um que, adendo que hoje está com política tá assim sim ah. um futebol com tudo, com tá, tudo. Assim, tá assim é um adendo um, no ponto mestre <laughs> um adendo <laughs> Como eu sempre, eu sou um chato. Eu gosto de fazer. <laughs> Opa. Eu acho que quando a gente faz o contraponto, a gente estica um pouco mais. Okay, okay. Eu gosto de esticar porque é expandindo que que se avança. Okay. ok. Vou dar um exemplo. Existem os gênios uhum. dentro de tudo isso aí. Ok. Que eu, aí eu falo. Aí é gênio. É quando esse essa arte ou essa música ou a mesma ela canta de igual para várias gerações, ela arregaça. Sim, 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 sim. Tipo Beatles, uma sim, coisa sim, atemporal, é. É. Uh -huh. tá ligado? Sim, sim, é. sim. Tem cara, por exemplo, meus filhos, olha que loucura isso. Meus filhos ouvem Charlie Brown com, com a mesma emoção quando eu via no começo. Eu falo, cara, o chorão ele conversa com meus filhos. Você entende? Eu vejo os moleques cantando chorão com a mesma intensidade daquilo. Eu falo, cara, esse cara é um gênio, porque. E não, eles não ouviram no rádio como a gente foi é. impactado pelo rádio. Sim. É um bagulho muito automático. Eles não compraram o CD. No, não... Mano, mas se você é. vê os moleques de 12 anos, 13, cantando Charlie Brown. É. E o troço é de 21 anos é. atrás. É, você fala, né? é temporal, é. Você fala, mano, esse cara é um gênio. Ele arregaçou o tempo. Não é uma coisa que eu coloquei, uma coisa que eles trouxeram. Eu falei, mano, os moleques estão pirando em Charlie Brown. É. Olha louca, que legal. É Olha que legal isso. É isso acontece inclusive também na música clássica naquelas Sim. que ficam eternamente. O Bola é. E tal, o o bola é. A música clássica eu ela acho tem esse coisa poder. Mais do mundo. Então você fala de quando é isso, não importa de quando é, é ela existe. É. Ela é uma coisa magnífica, né? ela faz parte da, da sonoridade do mundo. É uma coisa muito interessante. Então, tem, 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 tem determinados artistas, compositores e estilos musicais que, quando atinge esse nível de genialidade, é fica acima do. Da não média, é muito não? louco isso. É muito incrível. É, não é? é. Você Por exemplo, eu fui a, impactado, a história ó, dele, você fala, cara, que quer, loucura. Quer né? ver um cara que eu fui impactado? Eu, quando era criança, não ouvia lateralmente, mas eu acho que ele já estava ali numa fase. No início dos anos 80, meio para os anos 80, ficou fora. Aí deu início dos anos 90, o cara voltou com tudo e trouxe tudo de volta. E eu comecei a amá-lo definitivamente. Jorge Benjó. Ave Maria. Nos anos 70, o cara eu explodiu. Já, eu ouvia moleque. Final cara. dos anos 60, é 70. Nos anos 80, ele teve um, um período... Sim, sim. No início dos anos 90... Ele regaçando. do W Brasil... T, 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 voltou tudo. Ah, e aí sabe? aquela geração que era minha... Que estava adolescente... Ali jovem... Absorveu o Jorge Beijó por inteiro. Outro... Raul Seixas estava na draga. O Raul... Você quer café, Saulinho? O café não, daqui não. é premium, hein? Confia. <laughs> só a aguinha? só, a aguinha. Não, só a aguinha. Mas é. o, o Raul Seixas também. Sim. Eu lembro que eu tava jovem... Morreu o Raul. Pronto. O Raul tocava o dia inteiro... Tudo voltou dos anos 70 nos anos 90. Cara, Deus do céu. O Jorge Benjoz são mantras. Uhum. As canções deles são mantras. Mas eu fui só conhecer Samba Esquema Novo, sim. que é do final dos anos 60, lá nos anos 90. Uhum. Eu não sabia o que era aquilo. Nossa. Eu fui descobrir depois que depois, estourou. Depois, sim, é. hype, sim, aí, sim. Ele voltou o hype. E aí veio trazendo tudo. Tim Maia, A obra é. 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 Não, o Tim Maia nunca deixou de ser moda. O Tim Maia nunca. O foi meio. Lógico, ele explodiu depois de. Depois pô, volta, Vou pedir é... pra você voltar. Uma uhum. música dos anos 70. Uhum. 15 anos depois a música retornou. E é. parece que tocou a primeira vez. Parece que tocou a primeira vez. Não é verdade. muito louco isso. É muito louco. É de uma espontaneidade, né? Eu não sei quem foi que me falou outro dia da, da composição que ele fez, o, filme, o filme Maravilha. Fio Maravilha. Maravilha. É, diz que foi assim, tipo... Pô, um, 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 Jorge, vamos fazer um negócio aí pro Fio aí, pro Flamengo e tal. Ele, Como é mesmo? Pare, totara, pare. fez ali na hora. Foi um gol de anjo, verdadeiro um gol de placa. de placa. E foi fazendo, e foi fazendo. Uma coisa extremamente natural. E virou aquela coisa simples uma melodia simples mas que pega que você Porra. Se, se você tiver meu amigo imagina você fora do Brasil <coughs> Num país desse aí, um mês depois que você fica porque para gente que tem essa cultura tão diferenciada né e que a gente se apega tanto se identifica tanto eu lembro que eu fiz uma viagem para exterior Foi um pouquinho mais tempo assim se você ouviu um, um, um filme maravilha ah. ou, ou, lá depois de um mês ele chora igual uma é. criança. É muito doido. É muito é. doido, é muito forte, tá muito forte, bate muito na... Mais que nada, é, né? Mais, que, mais acho que nada, meu Deus do céu. Pô, Black Eyed Peas gravou mais que nada, mano. É. Black é, Eyed Peas, é. pô. É. Aí você fala, mano, o um troço voltou depois de, sei lá, 40 anos, pô. É. é. Não, mano. é o que você falou, é legal. É um gênio. Eu também fiquei, um tempo, é eu fiquei um tempo nos Estados Unidos. Aí um dia eu tô no Universal, no parque, não, não sei se a música é boa, não enfim, não é isso. Mas começou a tocar Michel Teló. Eu falei, cara, que é isso? Eu lembro cara. disso aí nessa época aí tava estourado. Que porra é, é essa? Tocando ah, no Michel? Se eu te pego. Ah, é, é, eu falei, cara, é. tá tocando no parque da... da, da pô, em Orlando. É. Que coisa legal, cara. É. Que coisa gostosa, né? Foi é muito. É o que você falou, é muito, muito louco, cara, você ouvir. Mas a, além da flautinha lá, que você falou do Duo de flautas lá, da, da folia, é. qual foi o artista Crois, assim, que chapeou a tua cara, aquele Chapeou. Aquela voz, tipo, pô, tá, me mexia. É, quem, pô. É, quem me trouxe para o universo da, da música de qualidade, de um mergulho naquela coisa mais. onde eu tive que af, a, aguçar mais a minha sensibilidade e tal. Sem dúvida algum um grande acontecimento assim para mim uhum. falar: eu tenho que mergulhar, eu tenho que entender. E ele abriu um portal para que outros surgissem e tal. Milton nascimento. Eu também. Meu nascimento foi que abriu tudo. Isso Aí, já estava em BH. Não, já tinha saído, já estava, já estava, já estava em BH, ah, já estava tá. no Rio, já estava. Já estava em BH, porque uhum. o Milton surgiu ali na década de 70, 70 e pouquinho, o Milton já surgiu. Aí abriu tudo. Aí tá. hoje ele abriu o portal para que eu pudesse é, é, consumir, me identificar com obras de, de, de grande Chico Buarque então para mim o, o maior compositor de todos os tempos todos os tempos como compositor uhum. letrista para mim não tem outro é o maior de todos é o resumo de todos eles e tal e aí para compreender a obra literária uh, como escritor do Chico e também de, de melodias também que é um gênio para mim também e tal e aí foi a que me interessa demais me identifico é, demais Lenine. com Lenine, Zé Cabaleiro são pessoas do meu, já aí já é do meu universo e tal, uhum, do Alomar, é. como eu já falei, do Chico César, aí são coisas que eu então já Então O Milton me foi o cara que deu pode. aquele. E é, como o Jorge bem loucão, que é, que é Albino. Ah, o Evento Pascoal. é gêmeo. É, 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 é. é. oh, que legal, é, cara. É. Mas o Milton, eu, olha que doido. Eu me conectei com a música brasileira, que eu gosto, que é a coisa que eu mais gosto mesmo, assim, que eu mais consumo ó, compulsivamente. Eu me conectei com travessia. Eu lembro de molequinho assim, de. O Rio tocava já umas músicas mais... Né, Sim. Uma, as rádios do Rio eu tive... Né, e eu ouvi Travessia. Quando eu ouvi aquele violão, uhum. aquela, aquele eco né, que tem aquela... Parece uhum. que ele tá num, numa uhum. igreja, sei lá que porra que é aquela. Aquilo é um canto gregoriano, aquela porra. E aí aquilo me pegou. Aquele violão... Uhum. Tan, tan, aquilo me... Bum, foi um porradão. Sim. Nunca mais eu mudei a mexeu, eu lembro bem é. pequenininho mexendo no rádio e aquilo me paralisou é. no sentimento assim, num no... puff a travessia, foi uma música que eu recordo assim, frontalmente é, e, e a voz do Milton ela, ela, é absurdo esse ela cara. vem de longe, ela vem de um é um, é um, é um registro não. que não é tão habituado não é, você não tem não, a, é, comum. A, não é comum, exatamente uhum. não é comum então ela te transcende. Ouvir Milton Nascimento é transcender. Você sai assim desse. Beijo partido. É, é incrível. O jeito, né? não é um não jeito. é O timbre de voz é do Milton é abençoado. E fim de papo. É um negócio mais é Abençoado. Isso. fim de papo. Como, de certa forma, no universo da música americana, o timbre de Frank Sinatra. É uma coisa também abençoada, fora, todo, do a... comum. fora do comum. Vai para um universo que você não compreende. Aí vem uma reca de grandes cantores, vozes bonitas, sim, sim. sem dúvida alguma, grandes intérpretes e tal. Mas não é o caso, é o ganho, é o. É aquela coisa da, da magia que existe é. no timbre de um cara como o Milton, como o Sinatra e como os outros. O Charles Navuz cantando em francês, cara. Elvis, mais Chat ou bem, menos, né? ou não? Quem? Elvis Presley. Elvis Presley, outro oh, monstro, é. meu Deus do céu. Eu é. gosto daquele Vou Chat dizer, Baker. Nossa oh, Senhora. O é. é muito bom, né? Muito Você conhece chatbaker, muito bom. É bola? Eu acho que não, carioca. É. Não. Eu acho que, que eu não, não conheço. conheço. Eu acho legal. é muito bom, hein? É estileiro o quê? É meio Frank Sinatra, mas tá, é. é de uma Não qualidade é vocal. O é, é. que canta bonito é. esse cara, canta. Cantava, né? É, mas tá canta. lá registrado. É, é, o que Chat eu acho... que bola. Vou, vou escutar. Chatbake é bonito demais. O que eu acho do, do Frank Sinatra é um pouco essa coisa que eu falei do Milton. Aham. É uma voz é. privilegiada, é um timbre privilegiado. É, o Milton... Cara, um, é eu um até timbre. recomendo. Posso dar uma recomendação pro pessoal aqui? Já, hum. já vamos dar outra recomendação na sequência? Na sequência. Você coloca aí, velho, pra você entender o que eu tô falando. Você vai no YouTube e bota assim: Milton Nascimento e Toninho Horta, beijo partido. Uhum. Você vai ver esse cara cantando, você vai falar uhum. assim: não é possível. Uhum. A, presta atenção na voz. Depois, é. A música é, Que é maravilhosa, vai, diga vai. assim, Mas a interpretação, a voz desse cara, velho. É. É. Aquele eco, aquele canta é. Você tá maluco, velho. É. é um não negócio... É um time, é o que você falou. É um negócio abençoado. É um negócio... É, não, é, é, não, é, é surreal. Você falou bonito. Não é. tem é nada próximo. Você é, fala, não mano, tem nada próximo. Não tem nada que... Você fala, meu Deus... Que é parecido... Não, não tem. É. Não é, é um único. É, é único. É. Não é bom a gente citar nomes, assim, porque sim, fica parecendo que, que existe uma crítica. Não é isso mas tem outros cantores com vozes belíssimas e tal que fica no plano em outro plano são são realmente interessantíssimos e tal e que emocionam também mas não vai para esse terreno do misterioso não é, o, vai para o abençoado não, não vai para o abençoado é. não para o um misterioso você vê um cara cantando reto Puta de um vozeirão, uhum. tudo certo, agudos, bonitos. Técnica o okay. quê? Graves, Mas não é técnica. técnica, técnica não, não é técnica, irmão. Exatamente. É, <laughs> é além. É além. É, outra, é muito é além. É, isso aí. é inimaginável. É, isso aí. é um bagulho muito. É um é gênio. Porra. É o gênio. A gente não sabe explicar. Beijo partido com o Tony Horta, eu não sei te explicar. Eu, vi... eu boto aquilo eu fico assim. <laughs> boto, boto e fico, mano. Mano, não, mano, não, não é possível que esse cara canta desse depois essa beleza com a, a alma, é um é. bagulho muito sobrenatural. É verdade. Nossa, eu Beatriz quando eu ouvi a primeira vez eu chorava. Beatriz também? É o menino pancada. que você tá chorando? É da música? Não, a música é Beatriz, Beatriz é, é a voz e um piano. É, é brincadeira. Que o mano, o, é, o maluco manda. É uma brincadeira. Olha, eu já choro. É. Eu choro na hora. É, é, é. Olha, minha, ó, já estou é. querendo chorar já. É. Só Beatriz, de imaginar. É. Beatriz é brincadeira. Beatriz, é. eu choro na hora. Já estou com o olho cheio d'água. É. é uma composição incrível. Você entra tá lá, é. a voz do cara cantando é. aquilo. Será que é uma é. estrela? Eu falo, mano, Isso. para, velho. Para. Eu, eu me descompenso. Concordo plenamente, querido. Eu, eu, eu fico assim, ó. Beatriz é um negócio que me descompensa. Que lindo, lindo, lindo. O Bola fica puto comigo. Fica ele, que ele, que Não, mas é... Aquilo, quando eu lembro de ouvir aquilo, a minha mãe, Menino, você tá chorando. Eu falei, vó, eu vi um negócio aqui sobre o natural, vó. Lindo, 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 cara. Beatriz é um negócio que me desconcerta. Bacana, é, cara. Mexe com a minha alma, brother. Pronto, pronto. É alguma com... uma mulher, ele não tá falando da música. Não, é. não, mas eu não sei te explicar. Valeu aqui. É, é uma. É um curativo para qualquer dor, bicho. Bacana. É um, é um negócio que eu entendo, eu sei te entender é. no sentido. Porra, que porra é essa, cara? Da onde a gente vem é um negócio muito legal. Olha, muito legal estar é, tá aqui com vocês, sem dúvida Nossa, alguma. não queria fazer uma, isso. É uma mas grande aconteceu. honra, mas. mas é é a arte, velho. Mas valeu uhum. demais por estar aqui, evidentemente. É. Mas valeu uhum. muito e justificou, porque você fala. É lógico, a gente é importante, um bate-papo assim, um, né, um espaço tão interessante. Maluco, e, né? E, não, e, <laughs> e tão bem consumido, para galera tão legal e tal. Obrigado. Mas valeu demais ter vindo aqui esse choro seu foi porque eu, eu, valeu ter vindo. Valeu. Justificou <laughs> demais. pode vir todo dia. Só porque ele chora todo dia. Eu evito que até Deus de ouvir. Olha que feliz. doido. Eu evito de ouvir para eu não me desequilibrar. Tá. Não tem. Desequilibrar, né? bom? Lindo. Você é emociona Não, é, olha é que eu, acontece isso. Eu não consigo. Eu não controlo. Agora é, você lógico. não está ouvindo. Né? Mas, eu, mas eu ouvi. Entendeu ou não? Completamente. Não, brother. É que quando fala, eu já fico ouvindo. Sabe? Sim, ela ela tá tão Ela tá tatuada. Lógico, lógico, Ela tá na minha alma E Bacana. quando eu, eu vejo aquele óleo, aquele, aquele, aquele clima então, me desestabiliza. É, seja, se, se sinta privilegiado mas é um, é um, é um essa desestabilizado emoção, privado que eu gostaria que se fosse, sinta. mas é Olha. é bom é, me lava, é uma, uma Olha. faxina, porra. Olha. É o poder da música a primeira arte, não é à toa, né? Olha, que eu sou muito entregue a isso, e muito vulnerável a, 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 a sentir emoções assim. Eu te confesso que eu me identifiquei muito, e, e pô, parabéns. Aproveite isso aí, cara. Isso, isso é. É, um, é um presentinho que Deus não dá pra qualquer é. um, não. Se emocionar nesse mundo de hoje, nesse nível que nós estamos, é. e num bate-papo assim, é. a coisa tocar a esse nível, é. se sinta abençoado e agradeça a Deus, eu, Mas eu fico com vergonha, cara. Com Opa, vergonha. Vergonha? Eu fico morrendo de vergonha. <laughs> ah, é? Porque, eu... porque não é uma coisa que surge, tá ligado? Não é uma coisa... Não, para mim é Não um... é uma coisa... Natural, entende. Bom, é extraordinário. Pra mim é um privilégio. Entendeu? Pra parada? mim, eu fico pra... com uma puta vergonha. Então, Rico, tá todo mundo me rindo da minha então cara. Se você, pra você é vergonhoso. Bizarro, seu boss. Para você é vergonhoso. Eu mim... caguei, tá? Eu caguei também. Pra mim é um privilégio ai, ai. te ver assim e. e, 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 e emocionado. Poder... E emocionado. Pra Sabe mim é um privilégio. Legal... Então, não Sabe o que é o mais legal vergonha. disso tudo? O mais legal é que. O registro é eterno. Então, o Milton já está velhinho, né? né? Parabéns. É Parou de fazer show, né? É, pô, tá, Parabéns. E, mas isso está lá, tá registrado. Lógico. Tá ah, aí. não, não apaga mais. E né? vai, esse é o poder da música, da arte, né? De trazer essa, essa plenitude, essa, esse esse. Estado de êxtase, né? É. De, de conforto da alma. Entendeu? Caralho, eu falei muito doido agora, eu vou parar. <laughs> vamos falar de coisa boa, Bola? Nós estamos falando de coisa boa. De uma outra coisa muito, muito boa. Muito melhor tá aqui, ó. Não, muito melhor também não sacaneia, né? Não, é muito melhor. É tão boa quanto, a insider pronto. É vamos... foda. <laughs> o insider é o bicho, irmão. Isso é ai, uma delícia, ai. cara. Insider, gente. Oh, tech t-shirt, meu irmão. Cola nessa que você Cês vai. Vocês não estão entendendo o que é a tech t-shirt. Ela não esquenta. É? Ela, por quê? Porque ela tem regulação térmica, meu amigo. É tá? isso aí. Você não precisa passar. Você lava, põe no varal. Ela molda veste. no seu corpo. Ela vai moldando. É coisa prática, cara. Não, bola. É, é assim. Prático demais, bicho. É outro patamar. Outro nível. Quando você coloca uma Insider, meu amigo, você vai entender. É outro nível. Você vai entender a tecnologia da Tech T-Shirt Insider. Confia na gente. É aquilo que eu falo. Não compra 10 camisas, não. Compra uma. Só pra você sentir. Eu a garanto que você cara, vai comprando aos poucos várias. É antiodor, não, é anti não desbota. Né? Então não fica aquele futum de, de cachorro morto. <laughs> Aquela umidade. Não vai desbotar. É. Meu, é muito legal. Sabe por quê, Carioca? É. As fibras dos produtos insides são duas vezes ah. mais macias que o algodão, meu amigo. Então, por isso que é essa leveza, assim, não, é... esse carinho, cara. Cara, você isso que é usa muito legal. a roupa, obviamente, é, muito é um acessório do dia a dia. E é. ela não pode ser uma coisa desconfortável. Não. Ela tem, não. Que, ela tem que integrar ao corpo. E a, e a, e a insider, ela é, ela é um objeto que tá no seu dia a dia e você nem... Sabe aquela coisa você nem percebe? É delita, é faz parte do é seu bom, corpo. De mim. Ainda tem, ó, ainda é bom demais. Ainda tem desconto pra você que tá vendo a gente aqui no Tica 12. Usa o no nosso S. S. aí, ó. Tica 12. Usa o Tica 12, você tem desconto. E tem presente pro salão. Tem presente pra oh! Você oh, vai gostar, hein? Imagina. Isso Eita, aqui. Tá brincando. Isso aqui é tá sério. Vendo? É coisa séria, isso. Presente aí. pra você, só Uma é... honra ter você. Ai, cara, não, isso, cara, pega. Olha, óleo... isso é coisa séria, Saulo. Não é a zoeira, não. Você vai, vai ligar pra nós e falar assim: Ô oh, rapaz, manda outra aí, Manda, não mais, né? e nós mandamos, Saulo. Rapaz, você vai ficar co... acostumado com isso aí, você não então, vai querer outra coisa. QR Code tá na tua tela, aproveita o Tica 12. E a cueca. Pra você. Hum. A cueca é espetáculo. Cuequinha, daí. Tu ah. da que eu fiquei usando a mesma cueca é, uma semana. É uma dirada. Isso aí, maravilha, uma obrigado. delícia. Uma isso delícia. é muito gostoso, Salomão, você vai adorar. Coisa obrigado. fina, papai, confia. Obrigado. Tá, confia. então tá aí, ó. QR Code na tela, usa o TICA12, pra você ter 12% off e adquira a sua Insider Tech T-Shirt agora. É isso aí. Tá? Depois você conta pra nós. Hoje recebendo bola... Oh, foi um raio. papo bom, né? Puta que pariu. Não é, cara. Puta isso aqui não é papo, isso aqui é uma aula. Eu é te, um... vou dizer mais, você tem que abrir de novo o fulô de laranjeira ah, agora. Quem, tem que bem. abrir, só. Quem sabe? Um dia. Hoje deve ser muito legal. <laughs> não, porque assim, eu já falei isso para ele 250 vezes. Detalhe, bola, com testemunha. É. foi minha mãe. Uhum. Lembra no risadaria? Lembro. Lembrou? Lembro, lembra. Falei, mãe, olha quem tá aqui. Que é minha foi. mãe que assistia, e eu é. tava ali de carona uhum. e fui fisgado. Por esse artista fantástico que conta a, a arte de um, de um jeito muito particular. Né? Uhum. E aquilo, quando molequinho, eu ficava, esperava domingo pra assistir. Por favor, por favor. Por favor. Ou você não faz há muito tempo? Não, até de vez em quando eu faço. Só. Ele não quer fazer. É maravilhoso. Barato, é o seguinte, cara. Que doideira. Hoje eu passei o dia inteiro. Passei o dia inteiro abraçado com a árvore. Sentindo energia verde, foi lindo. Aí o cara chegou pra ele e falou: pô Zé Alberto ele falou: Eu tô chegando, o cara do destaque. O cara, o destaque Caraca. foi em 73, bicho. É que eu vim a perto. Eu comecei Caramba. com ele na praça. Mano, foi eu com amava. ele que eu comecei com ele na praça. Não existiu, o, o, o João Plenário. Eu comecei na praça, porque eu tive no João Soares é, com esse personagem. Maravilhoso. Eu tive no show, aí eu fiz ele. Tinha o Keleb Metaleiro também, o um doidão, um roqueiro que eu faço, é. que é o um Roqueiro Caipira, é. né? Um Roqueiro Caipira. Eu preciso contar isso rapidinho. Rapaz, eu fiz. Eu e um grande amigo de infância, heitor de Pedra Azul, nós, nós. Eu morava no Rio nessa época, é, entre 70 e 75. E nós fizemos um festival em Pedra Azul, na nossa região, chamado. Transação folk rock pop no Sertão. O que, que é isso? Foram dois grupos, de dois ônibus de roqueiro naquela época, o Vímã, Paulo Cláudio Maurício, é, o Grão, que acompanhava o Maia. Nós inventamos história lá com o Guilherme Araújo, a gente queria levar o Gil, mas não deu, não sei o quê. Eu tinha 18 anos de idade e levamos mais de. Umas 5 mil pessoas para uma cidadezinha, assim, um pequenininha de 20 mil pessoas. Tem gente da Argentina, não sei de onde. E o pessoal Pô, todo muito. O festival chamava Pô, Transação Forum. A Holy Stones na época foi o Lebaton. O Ademir, foi, foi talvez o primeiro DJ que surgiu na época. Ele era Pô, o Lebaton. Ademir. Ademisson. Ademisson. Ele era do, do Rio, do Lebaton. O Ademir. Ademir. Pô, ligado ele foi, nesse maluco aí. O Serguei, foi. Serguei, e uma loucura, uma loucura. O delegado colocou gente para fora da cidade, não conseguia mais ter <laughs> Também, mais gente porra. e tal. Foi uma confusão. E aí surgiu esse personagem que ela é um metaleiro, que é um roqueiro, tô muito doido, mas umas touras doido, as <laughs> <de> bananas <laughs> <Uau! risos> E aí, galera? Pô, bicho, aconteceu os lances na passada, só comia aconteceu esse trem. Cinco horas da manhã, eu... aquela sonseira na rua. Maconha, um caminhão passando, maconha, maconha, eu falei, eu falei, cara, eu tô na jamaica, viu? Maconha, os caras vendendo maconha, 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 maconha quentinha. Eu falei, cara, as toras já vem acedas. Aí eu saí correndo, saí correndo, me dá um não, aquele maconha aí, Cara, que maconha? Me dá logo dois aí, que maconha, tô tá vendendo pamonha, estou enviando o tábua. Que bom. Eu fiz ele muito na praça, ele ficou um ano, era, era muito... o maior sucesso, ele e o Zé Roberto. Aí o um dia que surgiu o João Plenário, aí ficou o João Plenário, o Carlos Roberto falou: não, agora acabou, porque é um personagem. João Plenário, é maravilhoso. De um é tema... Maravilhoso. Tema, maravilhoso. tema atual demais atual, e tal. Atual, sempre, né? sempre eterno. E eu, quando cheguei da praça, gente, eu era o mais jovem. Eu era o mascotezinho, tava lá Golias, o Rony Rios, cabelha, gente, a Angélia, aquela turma toda, o Canarinho, todo mundo, o Zé Bonitinho. Pô, eu era o mais jovem, o mais hein? jovem. Puta merda, é. hein? Você trabalhou só com os férias, hein, meu? Todos, todos, Ura. todos. Vera Verão, eu era o mais jovem. Cheguei, naquela época a gente passava na mesa, assim, todo mundo reunido ali, dava o texto e tal. O tempo passou, o Moacir ficou sendo mais velho. Hoje eu sou mais velho, sou veterano. Oh, que legal. Eu não acredito cara. nisso. Eu falo, meu Deus, sou mais velho da praça, cara. O mais velho, João Penário. 30 e 30, vai para 30 anos. Caralho! 20, bicho, que legal. É. Mas como é que você foi dessa? Porque a gente só falou de música, né? Uhum. Como é que você foi da música para o humor? Como é que foi isso? O humor estava sempre muito presente, né? só com esses personagens mais regionais. Mas tinha o Pelé, tá. tinha o Zé Roberto, ele sempre estava presente. e eu fazia, tipo, para você, para brincar com é Não, você... já fazia em pau. Profissionalmente. Já fazia profissionalmente, uhum. fazia no meu programa Arrumação, eu já apresentava eles e tal. Tá. Só que. Na época eu apresentava os personagens vestidos de branco. Eu não, não caracterizava os personagens. Tá. Resolvi não caracterizar. Eu adorava essa ideia de dar uma voltinha e transformar o personagem. Era uma coisa muito Mudava interessante, uma coisa meio mágica assim e tal. Mudava a cara e dava uma voltinha. Aí passou um belo tempo, eu não fazia stand-up, só música e os personagens de branco. Aí um belo dia... Eu resolvi caracterizar os personagens e partir para um humor de verdade mesmo, fazendo também um pouco de stand-up e fazendo um pouco dos personagens já caracterizados uhum, mesmo. Então, tá. Aí surgiu o deputado, já vestido, paletó, digo dólar, esse negócio todo, o nome dele, João Plenário, que eu não a sei. Maletinha. A maletinha. que eu não sei como surgiu esse nome, que até hoje eu é acho mesmo. maravilhoso. Maravilhoso, João Plenário. De onde eu tirei isso, não tenho a menor ideia. E é maravilhoso mesmo. O nome não, o João o tem nome, vários. São. São vários Joãos, o João, o João. E o Plenário, e o plenário estão plenário. sempre lá, sempre lá atrapalhando a nossa vida. Nossa vida. Sempre, então, para né? mim, foi um negócio muito interessante. E é um personagem que eu tenho muita história para contar, de, de ordem assim, muito séria, do João Plenário. Muita, muito séria. Porque uhum. muita gente se identifica com o personagem para aliviar a questão mesmo de depressão e tudo mais. Isso é muito sério O que eu recebo demais, de mensagens demais. de pessoas falar: "Saulo, ele me tira do, do sério. Me traz alegria. Me traz né, alegria". Um e eu não sei que, o que, que é isso que ele tem, essa essa vervezinha humorística que ele tem, É essa leveza, talvez aquela cara boba fazendo uma coisa seríssima, falando de coisas seríssimas. É uma coisa muito com um conflito ali, muito interessante. Que é um personagem com a cara de bobinho uhum. de uma criança, Tudo com a gravata torta. É uma criança, sim, toda... é uma criança falando coisas seríssimas, <laughs> faz a cara na hora bicho. falando coisas seríssimas. Então é um personagem muito sério. Outro dia aconteceu uma coisa que eu também contei que, que para mim me emociona muito. Uma senhora falou, mandou uma mensagem para mim e falou, pai, o Saulo o meu, meu pai sempre curtiu muito o João Plenário. Uhum. Se emociona muito. Toda quinta-feira ele precisa ver o personagem. Quando ele viu o personagem, ele já lhe via, ele se sente bem e tal, identifica, né? e tal. Sim, Porque sim. aquele personagem também, bem da antiga, que traz esses valores do, do político populista e tal, usa esses refrões todos. Do hum, cabresto. Né, do cabresto e tal. Cabresto e tal. É. Então, esses, as pessoas mais velhas se identificam muito e tal. <laughs> e aí ela falou que o pai dela estava na UTI, estava na situação muito, muito grave de saúde e tal, e que quando chegava quinta-feira, ele mexia a mãozinha dele e pedia para colocar na televisão o deputado Puta, que só para ele dar uma risadinha assim não sei o que e tal aí ela falou se assim, tinha jeito de eu mandar uma mensagem uma coisa uma, um uma, videozinho um videozinho uhum. tal que ele ia ficar muito feliz e tal e eu fiz falei tô mandando uma caixa de dólar para você aí você tem que ficar bom para <laughs> a gente resolver essa situação né? então brinquei e tal e aí resultado mandei o vídeo ela depois retornou para mim mostrando ele deitado e ele vendo o vídeo na TV uhum. e ele rindo só com o movimento das mãos e tal não tem preço não tem não tem preço. você tem toda a razão não é o poder preço. que o humor não tem, tem. Não tem e, isso é muito e, bom e tem Eu mais tenho. o humor ele anda mal compreendido hum. parece que a sociedade está entendendo a piada como ofensa hum. né e a piada ela justamente mostra ela é o retrato da sociedade de seus preconceitos e de suas né, das hum. suas distorções, aí o humorista vai lá apresenta a o, o menu e a sociedade rejeita, hum. entende aquilo como ofensa, sendo que aquilo é nada mais é do que a sociedade. Hum. Como é que você interpreta essa situação hoje do humor aí do politicamente correto, essa coisa da que a piada é ofensa, de que esse texto é preconceituoso? Como é que é a tua visão? Queria saber a tua visão. Não, eu tenho minhas reservas com muita tranquilidade eu acho que o humor tem sim para mim como ser humano meu limite como uhum. como como trabalhador do, do humor como comediante não me interessa determinados assuntos aonde atinge a ética a, a, você sou, já não mexe não não me interessa isso sabe vai para um terreno muito complexo muito delicado de mexer com com aquilo que atinge que agride Uh, principalmente a questão do racismo, que é uma coisa muito séria, que se vem aí há muito tempo se discutindo. Eu prefiro não, não como profissional, lidar nesse ambiente. E como consumidor, não me interessa também. Não me interessa também esse Refeito. tipo de humor, ele não me toca, ele não não me traz nenhum... Eu não, por mais... Que eu procure sofisticar o meu uhum. entendimento, entender e respeitar. Eu vou até o seguinte ponto: eu respeito, não agrido ninguém em não concordar comigo. E eu não quero ser Sim. também agredido em não Sim. concordar comigo. Eu vou até essa decência para um convívio, ser um convívio saudável e respeitoso. Eu não posso, de forma nenhuma, me sentir agredido. Alguém me agredir porque eu penso o contrário. Ou eu, eu agredi alguém não. Perfeitamente. Se você tem o um alcance de entender e colocar uma piada de racismo pesada e você entende isso, dissolve isso, porque cá para nós, se há de convicção, muitas vezes você fazendo uma piada. Com doenças graves, religião, uh, religião de ordem muito séria, uhum. uh, eu acho que isso afeta muito e tal. Uma coisa onde, ah, tudo bem ter a gordofobia, tudo isso também pode afetar, mas você há de convir comigo que você vai encontrar muito gordo, muito gordo, que vai brincar com ele mesmo. Com certeza. Porque é uma coisa mais leve a gordura. É uma coisa mais leve. Não, isso aí você tá pegando pesado. Não né? é mais leve, não. Não. É enfim. pesado. É gordo e pesado. Não, é, é, não, não concordo. Leve, você não, tá... Ah, não, sentido, ah tá. Nesse sentido, sentido, tudo bem, É pesado. Leve, você Mas ser tá, é muito tá, gordo. Tá eu bem, conheço sim. muito gordo que brinca com uhum, a própria gordura uhum. dele. Que tira sarro dele, não sei o que e tal. O cara que é muito magro. Mas tem também. muito deficiente que também o. Vem hoje aqui ao... fala assim: porra, se não fizer piada comigo, eu me sinto excluído. Tá, tá. E aí? Ah, ah, aí, eu, nesse sentido, eu acho que você. Aí você vai ter que dar uma peneiradazinha, porque <laughs> um anão. Um anão. Um anão. Uh, ele brinca, eu falo isso, que o, o João Planário faz muitas cenas com anões lá no. A praça é nossa. Tem anão que brinca mesmo, ele aceita essa brincadeira. Pô, o magro. É que não o mas Pedrinho. ele não é um doente. Ele não tá numa crise de doença grave é, que preocupa a família que preocupa ele mesmo. E que ele não possa ver o mundo, ele não possa não ter, não ter condições... É, não, não, ter, não ter potencial... É, de não ser, tem defesa, não, não tem como se defender. Isso é isso que quer dizer. Não, não, não. Ele, ele é... Ele não, não tá com as suas... Como eu diria, ele não tem tá condições de absorver as coisas do mundo. Um anão, ele, ele pode observar as coisas e, e curtir, entender, entender é. e tudo mais. Um gordo pode, um magro pode. Agora, uma pessoa com a deficiência ou de uma doença. Entendi. sabe que ele não pode perceber um autista, um apoio, nem um autista autistas são muito interessantíssimos não é nada dessa doença que a gente imagina mesmo porque eu estou tendo convívio com alguns e tal, por intermédio de alguns amigos que, que têm filhos autistas e estou me surpreendendo muito uhum. mas doente, um doente deficiente que não tem condições e de repente você brincar com aquilo, o cara precisa ter um, uma uma facilidade um envolvimento em Sabe, espiritual, de ordem, para aceitar uma brincadeira com ele. Enfim, eu tenho meus limites. Sim. Como profissional de humor e também como consumidor. E acho que todo mundo tem o direito lógico, de lógico. absorver. Falar, não, a piada e com o negro consumiu que igual faz de maneira agressiva. Não. Agora, se eu falar, não, o humor é isso, eu tenho capacidade. Que bom que você tem. Uhum. E, Perfeito. Cada um, cada um. Né? Que ótimo. Você o público que decide, ajudar. então? Não. Ou é cada é, não, não tem nada a ver com, com, a, com, a, com, a, com o existir ou não, carioca. Existe. Não é eu não gostar. É, mas estão dizendo que não pode existir. Ah, aí a é justiça, aí a é justiça. Aí, é, aí cabe a justiça, não cabe a. a não é o público. A público. Não é o aí povo. aí cabe, cabe a justiça. Isso é errado, é errado. Acabou, você vai concordar ou não. Aí é qualquer setor aonde a justiça prova ou não. Exatamente. Seja na educação, seja mudança de lei. Aí é lei. Agora, tirando fora a lei, entendeu? Aí não, acabou, é um direito meu, aceitar ou não aceitar. Agora, isso não é errado. Tira. Não, não tem que tirar nada. Tem que ficar. Fique aí. Na minha opinião, Vê pode quer. ficar, ver quem quer. Eu não vou consumir. Ah, e é um eu direito entendo. meu. Claro, e não quero claro, ser lógico, agredido lógico, por isso. Acabou. Lógico. É, mas o nosso querido Léo Lins aí tá com. Tá com pepino na mão. Tá com pepino na mão. bom Só que o pepino dele vai. Isso se alastra, né? Aí Sim. começa a avançar. né Começa a. Como é que eu posso dizer? Começa a. progredir. É, porque é assim que funciona, né? Eu, eu encaro o humor como arte. Eu encaro o humor como arte. Né? É uma arte. E quando você impõe limites. né? Eu vi um cantor de rock falando sobre isso. Ah, tem que ter. Eu falei assim, amigão, a tua música fala isso, não sei o de polícia, de não sei o quê. Eu falei, vão dizer que você está incitando. A violência. É. Entendeu? Você abre precedentes. Essa é a minha preocupação. Tá, carioca, essa é uma discussão muito profunda. É muito. Muito profunda, profunda é real, muito né? séria. Real. Pelo seguinte, porque uma coisa é um peço. Person... Teve gente que comentou de falar que no filme, então, não se pode ter determinado é. O é. filme é. é outro papo porque tem os dois lados. Depende Se você for... do filme. Não, depende do filme, mas tem o filme, quanto filme ou como peça de teatro, tem um contraponto, tem um cara que chega lá e você tá errado. Você tá errado no stand-up? Não, só tem, aquela... só tem aquele posicionamento. Uhum. Ninguém sobe no palco e oh, você tá, não tem nada a ver isso você tá falando, Mas se cara, o público rir muito? É, isso é absurdo. o oh, que esse aí? direito do público? Tá tudo, você não tem nada errado nisso. Mas aí a pessoa tem, lá deu um tem. papel dizendo que ele não pode fazer mais. Não, não, isso é óbvio, justiça, vai E aí, lei. E o público? Não, não vai ficar, pra lei, ó, separa, Vai você pra falou. lei, separa, carioca. Esse, essa turma que vai lá, 500 pessoas que riram Paca, lindo, é. não tem problema direito dele, sofisticação, Mas direito dele não é, porque a mulher está dizendo que não pode. Aí é então não, então aí acabou lei, o direito dele. é lei. É. Não é lei. Aí mas que papo, lei? Não Qual sei. É lei? Aí não sei. Aí eu não sei. Eu não não entro sei. No meu Qual parado. é a lei? Não entro nesse parado. Aí é a lei que não é a minha. Não, porque se o público está rindo, não é mais direito. Então. Acabou o direito. Aí é lei. Falaram que não pode fazer. Então... Aí é lei. Aí é lei, aí é lei. É, um, é um assunto... Agora, o direito de é, rir... Eu me preocupo, Agora, cara. Agora, o direito de rir, Carioca, o direito de rir é um direito das pessoas. rirem. e acabou. Vou dar um exemplo. Costinha, o libertino. Sim, extremamente libertino, não tem dúvida. Aí, naquela época que tinha censura, o cara falava uma Sim. mega atrocidade. Mas no meu entendimento é... O teatro é como se fosse um quarto, sim, sim. Tipo um quarto, ok. Entre quatro, Entre quatro paredes quatro vale paredes, tudo, né? amigão. Se você pagou para entrar lá e entrou, ok, pagou para entrar. Olha, a princípio, né? Cara, a princípio, a princípio você proibir. Isso é uma visão. Uma, uma, um direito meu de, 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 de falar da lei, quem sou eu, mas é um direito de falar da lei. Você proibir que um cara vá num teatro e faça um espetáculo, você pagou 100, 200, 350 reais, Me o que interessa. for. Você proibir isso? Você proibir a pessoa de sair de casa, entrar num negócio, pagar isso aí não, isso não tem. Não, não e entrar o né? um artista de poder contar tais, tais piadas, tá. isso que me incomoda. Não, isso não tem jeito. Isso aí não é um cúmulo do absurdo essa pessoa não ter liberdade. Agora já nas redes sociais eu não sei. É. Aí é outro diferente. Papo. É diferente, que da rede social seu filho é, tá. pode pegar e ver. É acabou de quatro paredes, né? entendeu? Acabou, acabou as quatro paredes. Acabou de quatro paredes. Exatamente. É. Então nas quatro paredes como você vai falar? Tira, não pode. Pô, eu vou é um direito. Meu, mas é o público filma né? e posta, e aí que dá a merda? Exatamente. Como? O público filma e, e posta. Entra, ah, aí que dá a merda. Aí dá merda. cai acabou as paredes. <laughs> Olha o que o cara tá falando. Mas acabou as paredes. Aí acabou as não, paredes. Não, ainda acabar. Eu, eu, quando eu faço meu espetáculo, Pô, eu, peço eu peço é pra lê. que ninguém filme. Eu pois falo, é. galera, não filma. Mas não adianta pois é. filmar Não, filmando. mas eu, eu fico atento pra não filmar. Porque eu falo, cara. O cara tira do contexto. Pois é, exato. Aí perdeu-se Perdeu-se a liberdade. Exatamente. Porque tiram do contexto. Exatamente. Então, a Mas questão é. Que é o o seguinte, povo, eu vou ter que tomar um celular na porta do é, teatro. Vocês pá. usaram um termo aí, que eu acho que é uma, uma coisa que está em pauta hoje essa discussão, e devem. Vocês aí que estão se perguntando quanto a é isso, uhum. vocês usaram um termo aí muito interessante, que ajuda muito. Que é essa questão das quatro paredes. Está em quatro paredes, está. Opa, não está nas quatro paredes. Aí Exatamente. é essa. A discussão é, é estar aí, não é o não existir. Não é o Léo o Lins não ter mais direito de fazer, ou o público de id? Não, isso não tem nada a ver. Mas a plataforma pode é. ir lá e limitar igual o filme pornô. Sim. Okay. Quer dizer, eu não tem mais limite, mas o, okay. enfim. É uma opinião. Olha, é. esse conteúdo de é. requer é. maior de tantos anos. É. Como eram antigamente os discos, isso, né? É. Maior de 18 é o anos. Pô, você tem senha pra entrar. Não, mas maior de 18. Okay. Depende. Depende. Depende do de lugar que não... Tem lugar que nem tem, professor. Que Não tem isso, <laughs> nem não. É. <laughs> Mas olha aqui. É, antigamente eu lembro do. Pô, eu consumia, cara. Meu pai tinha os, os, toca... os cassetes do Costinha. É. Era lá, proibido para menores de 18 anos. Sim. Eu catava ele a fita e ia pra dentro do carro dele, escondido, ouvi okay. com o meu irmão. Okay. Molequinho, cagava okay. de rir. E era coisas pesadíssimas. E eu, eu adorava. Sim, sim, Aquilo sim. era um proibido legal, uhum. tá ligado? E aí? Né? Então, é, é, uma é uma discussão, é uma discussão. É uma discussão, eu te falando. Eu queria te ouvir que isso é um gênio não, isso não. super gênio sagrado, né, meu não, não, é, não é isso. Eu acho que o momento, <laughs> o momento, o momento é discutir isso mesmo. Você tem toda a razão. Eu acho que é um caminho esse caminho mesmo de colocar ele de maneira privada. Sim, sim. Entendeu? Um direito meu, eu vou lá e pago e vejo, que vai me proibir de ouvir. Opa, peraí. Sabe, por mais absurdo que Ver seja. Um, quer, né? ué, por mais a, absurdo que possa existir um livro sobre fascismo e tal e coisa, se você quiser, tem um direito seu. Você vai lá Posso, e compra, vai, vai ler, ler é. e vai ler o seu Até livro. Até para entender. Até para entender. Precisa é. entender. As coisas do, da, do mundo, as coisas ruins também precisam sim, ser lidas para que você fale, pô. Exato. É. exato. Já Até. tem problema com o João Plenário? Não, absolutamente Nunca. nenhum. Ah, mas aqui é ele, o drible mas... dele é diferenciado. Não, né? mas, bom, é, é, o... é o drible, né? Que é isso? Não, cara sou... é triplador. Você fica uma coisa meio chata, estou dizendo. Não, depende eu... de alguém eu... podia encrespar com não, alguma coisa. Não, como? Eu, quando eu vou, eu vou muito em Brasília. Uhum. E aí, quando eu chego do aeroporto, uh, o deputado de tudo quanto é partido, chega para mim sabe sabe é que eles falam ao contrário? Esses caras precisam ouvir isso, Saulo. Parabéns, uma crítica. <laughs> que bom. Muita crítica. Isso é um barato, Esses né? Esses caras precisam ouvir isso. Chega, né? Esse país, não sei o quê. Política brasileira, passa outro, chega. Pô, Saulo, parabéns. A crítica, ó, ó, beleza e tal. O Lógico, a carapuça, o cara vai pegar é, para mim é. e falar que absurdo. Absurdo? Absurdo é que vocês estão fazendo. Não, olha né, isso aqui. Pô, essa matéria, é. Acabou de sair aqui essa é. matéria. Que você acha isso absurdo? Não pode. Então o cara sabe que existe uma banda podre na política brasileira. Tem. Absurda. E eu acho a política brasileira extremamente atrasada, estamos vivendo a pré-história. Essa é a minha visão hoje da política brasileira, estamos vivendo a pré-história no Brasil, infelizmente, é um absurdo que nós estamos vivendo. Independente de partido, do que todo... nada sim. disso. É, a, política Estão, si. a política em si podre, podre vivendo. O em... sistema, né? O sistema. O sistema. sistema. Eu eu sistema acho é, que é o é sistema. É o sistema. É isso aí, é, o tema é o é sistema. Concordo plenamente. O sistema é pré-histórico. A humanidade não cresceu nada nesse sentido. Estamos engateando. É um absurdo. As abertas em todo mas sentido. É. Parece sentido. que jogaram areia no motor. É. Não joga areia no Isso. motor. tá o Isso. óleo lá, você, você joga uma vê. areia fica. Você não vê nada funcionando. Você não vê a mecânica funcionando. Quer saber. dizer, para eles funciona, né É. Que é uma beleza Para nós, é uma coisa ordinária. O que você tem que entender é o seguinte: <laughs> a questão. Vocês, é eu demais, quero até né? encerrar esse nosso encontro. Obrigado, a vocês. essa coragem, né vocês fazem um político sério aqui, sempre, né, João? a coragem. Tá louco estou admirado, viu? vocês que vão fazendo palhaçadas e tal, trazendo um homem sério, para para fazer coisa séria. Então, parabéns a vocês e tal, eu gostaria de deixar claro com alegria estar aqui com vocês e colocar em pauta que nós temos hoje no Brasil. De entender que nós não temos a a próxima agenda da, da economia, onde ela se pode E o pobre, como, deputado, como é que fica? O presidente estabeleceu os seus com o da saúde do processo. Oi? Do, como, como, o pobre fica como? do é contexto da. da... <laughs> Ele um pouco enrolado. Ele não quer. É muito bom. É, é, eu vou te falar, viu? Coisa boa, tem viu? pergunta aí, boleta? Ah, pergunta Você ali. tem pergunta para fazer para nosso salão? Não, eu queria saludo? saber o que. que... Planos para o futuro, salão Porque praça você tá um tempão, praça já é sucesso. É... O que você está pensando em fazer de. Voltou com, com o programa lá em é, Minas? A, a, O grande barato agora mesmo, eu estou muito feliz, é com a volta do programa. Tá. Porque se levar 1.500 pessoas para assistir gravação porra, de pareu. um programa com artistas que não são fazem totalmente parte da mídia. Nós levamos o César Menotti Fabiano. Marcos, Entende? Tá estão devendo vir aqui, é. viu? Estão, estão devendo mas, os dois. mas não foram eles o motivo desse público tá. ter, eles fizeram parte. Então, isso é de uma grandeza, sabe? O público mineiro está mostrando assim, sabe, um interesse muito grande em consumir não, sabe, a fonte de músicas de artistas que são comprometidos, com uma música de boa qualidade, que não precisa estar na mídia, não uhum. precisa ser um grande, né? Um... Por isso, nós não, não, evidentemente não abrimos espaço para música sertaneja, não por preconceito, mas é porque sim, nós já temos um espaço sim. extremamente muito grande. A música sertaneja uh, universitária, essa coisa toda, não é o nosso caminho, não é o nosso propósito. Vamos falar o pop, o pop sertanejo. Falou tudo, teve, sertanejo. Muito bom. teve muito bom. O pop sertanejo não nos interessa porque uhum. existe um... Uma, um... Um avalanche de artistas. Que bom! Que o campo maravilhoso desceu. precisa de espaço. Então, não tem sentido perfeito, se levar num programa desse. Um Gustavo o, Lima, sagrado, o Gustavo é, Lima Lima é. da Vida entendeu que tem outro caminho, outro posicionamento em relação à <laughs> música brasileira. Então, eu estou muito contente, muito feliz, muito esperançoso de que o programa, quando voltar ao ar a ser veiculado em agosto, Uita, a gente vai demais. continuar tendo um grande público e vamos festejar que. Uh, respirar, ainda tem tempo da gente respirar e a música popular brasileira para poder ver um cabra como um carioca chorar igual ele é. chorou aqui. Mas... Pô, cara, ele, foi... A música, ele, se ele foi no meu show, cara. Eu falei, não acredito. Sabe aquela coisa de, de criança, cara, tá demais, ligado? E porra, Pô, o cara que tá que que aí, parei. eu falei, cara, e você fica zoado, que você fala, mano. Fudeu, né? que eu vou apresentar? Esse cara tá lá, é. velho. Que merda, cara. Isso é uma merda, né? É uma merda. Eu vou te falar que é uma merda, cara. Porque você vai fazer um show, tem um salo lojista. Você fala, assim, será que ele tá gostando? Será que. Puta, isso é uma coisa você que. Você fica inco... preocupado, é? Né? É, dá uma zoada isso, sabia? É uma coisa é, que a gente tipo, tem que aprender tá lá, a lidar. É, é. é difícil lidar com isso. é, é. Né? Acaba, acaba Porque às vezes você tá no domínio. Porque o artista ele tem que estar tá ali dominando. É. Se vier um grilo. Dá uma é. zoada, é. Dá uma zoada, professor. A minha, zoada. a minha saída nessa é que o professor tiver. Pode ter certeza, vai acontecer a mesma coisa se eu tiver uhum. fazendo um show. Ó, o bola tá aí, o carioca tá aí. O personagem, eu saio, entro nele de uma forma tão, <laughs> tão maluca é. que eu não saio dele nunca mergulho nele não sei o que tá acontecendo. Se se esconde não se escondo. isso aí. Você se esconde nele. lá, né? fudeu. Pessoal, Imagina é... se o João Plenário, é... eu vai abrir a janela é... quando eu entro com ele Vixe. no palco, aquela, é... aquela, porra, daquela, daquele palitoco. Tudo torto. Não, é. não que isso? Ninguém não entra. Meu, posso olhar para você, carioca, que eu não vou te ver, é... entendeu? E você tá fazendo um show Brasil Zon inteiro? Tem Como é viajado, que tá? tem viajado bastante. Tem, tem uma viajado. agenda para turma passarem. E ficar tem, uma, tem uma coisa legal que eu faço e que eu não sei se as pessoas sabem. Eu faço show intimista, agora mesmo, sexta-feira, nós temos um show lá em Mateus Lemes. Uhum. Mas faço muitos shows em praça pública, com a banda ah. grande mesmo. É mesmo? É. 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 E eu tenho um projeto que eu vou dizer rapidinho aqui, que se rapidinho chama. Rapidinho, não, você está com que, o tempo do mundo. É. é chama. É, a idade... horizontes, horizontes Culturais, com uma caravana. Puta, isso deve ser demais. Essa mano. caravana. Vocês vão ficar. É interessante. Essa caravana. Existe há uns 10 anos, nós fizemos 150 cidades de Minas. Caralho! É uma caravana com toda a estrutura de som de palco de luz, uhum. e nós fazemos um evento cultural nas cidades. Então, vai o meu show, vai artistas convidados ali do local, uhum. artistas de Belo Horizonte, e aí a gente faz também um pouco de teatro para criança, para adultos, uh, festival disso, festival daquilo, e é que de cultura se envolve no projeto, é um evento ah. cultural e tal. Então, isso é uma coisa que tá, estamos fazendo agora, inclusive patrocinado pela Peran, que é a, a antiga Acesita, e estamos viajando Puta, em algumas demais. cidades de Minas. Vamos fazer dia 12 lá em Turmalina, ah, no Vale de Jequitinhonha e, e mais na frente, esqueci a data, em Minas Novas. Então, esse está sendo o projeto, eu viajando com esse trabalho, com um show com banda mesmo, um show grande, passa a pública cantando, e fazendo alguns personagens que tem a ver com praça pública porque tem uns que não dá para fazer uhum. João Plenário por exemplo eu faço um flash um cumprimento, uma brincadeira e tal sim, sim. não dá para as pessoas é. né? agora quando é um local fechado é o teatro aí sim eu faço com eu levo uma atriz, porque ele acelera tem, mais, né? Acelera mais, e ele tem uma atriz, porque ele precisa brincar com a atriz. Ele foi o que ele faz com a atriz, você não acredita. Augusto e branco, né? Puta, que, o que ele faz com essa atriz, cara? O pessoal morre de rir porque ele dá em cima dela do palco que demais e fala palavrão e brinca, e dá em cima dela, é muito engraçado. Você faz é. show corporativo? Faço o jogo faz, faz palestras. O homem faz tudo. Tem, tem Pô, gente que não curte, né? Ele, ele, ele faz tudo. Ele, ele fomenta. O cara, o cara faz a porra toda. Pô, que demais, não para, mano. não, mano. Isso é maluco. É. Que demais, é, Pô, Não pode parar, não pode é. parar. Esse não. Tá caravana deve ser muito É, legal muito, legal, é muito legal, é muito legal. É muito prazeroso. E... Mas ele... ele tá fazendo só em Minas. Só em Minas. Tá. Só em Minas. Entendi. Só em Minas Gerais, é. que é um estado. Rico, Muito, né? Muito bacana. Esse porra. Como Minas é, é cultural. Minas é. Eu sou suspeito para falar de Minas, hum. bicho. Puta que parada. Fora que tem mulher bonita lá, né? Pelo amor de Deus. Tem essa lenda Eita, ainda de. Porra. Como é que é? Em Minas tem cinco mulheres para um homem só? É, falavam isso, lembra? É, é. A galera queria ir pro carnaval para Minas porque tinha cinco meninas para um homem. falou opa, <laughs> é isso mesmo? O censo é. de Minas é isso mesmo? É. Cinco damas para um cavaleiro? eu acho que não sei. Tinha cidade, não, era a lenda que corre é, no Rio de Janeiro. Essas estatísticas, não sei se se funcionam mais, tá tudo tão tudo, tudo tão maluco é, que não dá é. para, tá, tá tudo você. muito doido, tá né? Tá tudo muito doido. Primeiro a liberdade total, entendeu? A coisa não funciona mais assim. Uh, tem mais mulher do que homem, tem primeiro mulher tá com mulher, homem tá é, com homem, é. homem tá com mulher, mulher tá com homem. E, o homem tá, não, sem ninguém, tá, tá sem, não, sem tem ninguém, mulher tá com ninguém, é. Sabe, não tem mais aquele parâmetro, acho que isso é um pouco do passado, assim, sabe? Tem mais mulher do que homem, lá tem Não, muito... mas tem muito é. maluco que, pô, é, né? balada que. Fala aí, bola. Ir pra balada cheia de valete na porta. Não, é, é, é saída pelo e nem é, entro. Né? Antigam... É. Opa, sempre foi assim. É. né, né? Balada, chega na balada, só tem homem na frente e você fala, mano. Não, desgraça, não. né? Bola? agora desgraça. Porra, Aquela fila. Daí minas minas, é, você. Opa, assim. essa balada aí. Eu, conheço, eu, não, eu não conheço. Essa minas tá, tá. Pra caramba, assim, porra, em muitos lugares, mas BH, meu. Eu conhe... Não é. é brincadeira, Saulo. Eu conhecia, eu conheci promoters de balada depois. Você acredita que os caras contratavam as minas que eram modelos? Sim. para ficar na porta? Para pra sim, chamar sim. atenção, é. Né? Olha só. isso, cara. Chega, entrava, pagava mais nota, chegava só lá. lá só cueca lá dentro. Só é. cueca lá dentro. Pegadinha balando, cara. Tinha pra cacete. É. Lembra porra. disso aí, Bola? É. Tinha isso, cara. É chamariz, né? É, é. Aí, é chamariz aí ficava as na porta e a gente ficava lá tudo otário. A balada era tão. Isso era no nosso tempo. Claro. Vê se era... Lembra disso, Bola? Cavaleiros 20, ah. damas 5. É. É. Damas grátis. Ou mulher até meia noite não para. Yes. É, é. É. agora você viu o que é que dá idade também né quando eu passo assim hoje e vejo aquela fila e tal e, e duas horas ali na fila para entrar e tal uhum. aí você hoje fala mas quando que eu faria isso nunca eu, impossível aí você fala mas eu entendo perfeitamente o que eu gostoso era isso Quantas vezes você ia, ficava enrolando para entrar, porque o barato era ficar ali, faz parte da juventude. O que, que é isso? A energia da juventude é uma coisa extraordinária. Por isso que eu não estou falando aqui contra, não, sim, muito pelo contrário, sim, sim. eu vivenciei isso entendo perfeitamente o que, que é o viver, o que, que é envelhecer. Sabe? É respeitar isso, eu acho isso maravilhoso. É. é isso mesmo, o cara fica ali inteiro, o pé inteiro, duas horas. Mas imagina a onda ali, se olhando pra olha pra você olhando para a menininha, olha para você e o primeiro sorriso, eu acho que vai, eu acho que não vai. Meu amigo, é isso aí. Oh. Isso é uma resenha, cara, é. que não tem preço. Você tem toda a razão, Isso Puta não tem preço. Pariu. Eu entendo isso perfeitamente. Você ficava ali, você escondia pra cá, pra cá, pra ganhar um olharzinho, cara. Não é? E chegar pro amigo e falar, pô, peguei. Peguei, eu acho que vai. A mentira era o melhor. Não, pegou nada. Isso peguei eu falar. é o que É, pegou nada. Lembra? Fiquei pô. com ela, beijou, beijei, pô. Lógico, ah. você acha que não? Não é, não? <laughs> é... Quantas dessas, hein? Você e já não, mentiu. Eu não pegava nada. Você mentia, Bola, você mentia. <laughs> cara, verdade, eu, nunca sumi, eu nunca fui muito mentiroso, porque eu não pegava mesmo. Então, <laughs> ah, mas como... você... se mas... eu falasse que eu pegava, tu me estranhava. É? É. Aí, mas, assim, eu... mas eu já, lógico, já aumentei algumas, lógico, algumas vezes. Te... Tá ah, yeah. também. Já dei as aumentadas. Ó, né? tem a ver, você dá, tem que dar uma... <laughs> já dei umas aumentadas. Você dava aumentadinha? Ah, dava, né? Você é muito... Nossa é, Senhora. Normal, né? Ah, Meu normal. Para com Saulo, sabe a Kátia... Ah, não! Você não tá ligado? <laughs> Dizem que a música Dinorá, Dinorá, a história da música é sobre isso. Do Ivelins? É, é. é. Que ele chegava no bar com o Vitor Martins e. É legal a história dessa música. Depois que eu fui. Porra, que legal! Ele estava e tinha um cara esses carioca que contava muita mentira. Ah, Dinorá, maravilhosa! E pô, e tal! Aí ele disse que aquele cara. Desenhava essa mulher imaginária, que era a mulher do calendário. Tá. Que ele abre do armário. Tá. Ah, Dinorá. Então é uma, uma mulher do mentiroso. Olha é a história só, da de Olha só. É exatamente essa. essa exatamente, me lembrei agora. Exatamente essa história aqui da, das mentiras que sim. o homem conta na porta. Uma mentirinha faz parte. É, é a Dinorá. Olha só, não sabia, cara. Pega não. a letra, você vai ver que é exatamente isso. Olha só. Né? Legal, né? Legal, legal. Tá legal, vendo? Demais. Legal demais. É legal. É. Mestre, vamos aqui pro superchat. Vamos embora. Recebendo hoje um bom. Lenda do humor brasileiro. Puta que pariu. Respeito, admiro. Eu nem acredito que ele tá aqui. Às vezes, é. eu, quando ele, eu fala cala a boca, cara. Você, <laughs> você não é meu amigo, não. Me, não deixa ser meu amigo, não. <laughs> é ídolo máximo. Tá aqui, bola. Vamos lá. Vamos embora. Começa você, eu mando ah, bom. as perguntas, vai você hoje. Faz Eduardo o... Poça, quer reabilitar ou renovar o seu sorriso sem ficar igual ao máscara? <laughs> OCM Dentistas pode te ajudar. A melhor clínica da região de Pirituba, com profissionais especialistas. Siga nas redes OCMDentistas. Underline dentistas e arroba Eduardo Poça, com dois S, tá? Direct para agendamento de consulta ou WhatsApp. 11, no, 11 3977 9964. 11 3977 9964. Doutor Eduardo Poça, OCM dentistas. É isso aí, OCM dentistas. E quem sempre tá com a gente aqui... Para você. Shopping. Info. Shopping Info. Já sei. Última semana do sorteio do Quarto Gamer, carica. Opa, não perca última essa semana. Chance, não marca a bobeira, galera, ó. Não perca essa chance incrível de ganhar um ambiente perfeito para seus jogos. Corra, inscreva-se agora mesmo pelo post fixado em nosso Instagram @shopinfooficial, tá? Shopinfo. Arroba @shopinfo, né, Bola? Arroba shopping Info Oficial. Arroba tá? shop Info Oficial. Vai lá, última semana. Posso mandar perguntinha? Vou mandar, se quiser, manda base. Vamos lá, Rankine Disney, Dantas de Siqueira. Olá, bola. Quinho do rugby. De novo, bola. Ah, o mesmo troca-troca, é. o Zé Troca-troca <laughs> O cara que fez trocar a troca. Eu e ele a mãe dele. Tá apaixonado, é. bola. É véia, Lembra da gente brincando de soca-soca e pega banana, bola? Achavam que a gente comia banana com o <laughs> Tá besta, né? Olha aí, ó. É o Quinho do Rugby, bola. Quinho do Rugby. Nunca conheci um Quinho do Rugby, mas tudo bem. O Quinho do Rugby, Deixa bola. Deixa Eu deixo o Quinho aí. <laughs> o Quinho do Rugby. Eu comi a mãe dele, mas ele não, não lembro, não. <laughs> Bola, eu bola. Eu falando de meninas aqui, bola. Eu ah, não me recordo do Quinho. Ah, quinho. A mãe dele eu lembro bem. Aquela vagabunda. Mas dele não. Não me recordo. Não. Quinho do rugby. Olha o bola aí, Boa. ó amor. Na, Bom, na meinha, velho tenho que ficar ouvindo Boa. isso. Tá aqui, pariu. O sal. de velho, meu irmão. bola na meinha. No rugby. Boa. O que é na meinha? <laughs> Só o vai entender é a mesma coisa. Você já entendeu? Hum. João Guimarães Rosa. Boa tarde, boleta Ceará e Grande Saulo. Eu me chama de Ceará para me provocar. Relaxa, Saulo, um dos maiores humoristas da história do nosso verdade, país. Verdade mesmo. Saulo, nosso Cruzeiro com Ronaldo. Agora vai em frente. Ah, rapaz, acredito que sim. Acredito. Agora já tá o resultado, já tá aí, né? Verdade. O resultado já está aí. Bela melhorar, é, já É, já deu sim, agora, agora é para frente. Agora não tem, não tem volta, não. Eu acredito plenamente, meu amigo, plenamente mesmo. E estamos com um grande amigo nosso lá, que é meu irmãozão, que é o Piquitito, que você deve conhecer, que é o nosso, nosso, é, nosso locutor lá oficial da Tatiaia, que é maravilhoso, maravilhoso. Então, com o Piquitito, com essa galera maravilhosa aí de Minas, a gente vai em frente com o Cruzeiro. Até a dúvida. Boa. Pô, o menininho lá, pô. pô do, minha mãe deixa, infelizmente, faleceu naquele humorista ah, lá, é. rapaz. Eu esqueci o me ah, fugiu o nome o dele. O Heraldo. É, o Heraldo. Repentinamente, é. pô, que. É, fica aqui nosso. E um menino diferente, sentimento. né? É, Tinha um, diferente, uma, é. uma outra proposta, é, né? É verdade. Então a gente dedica esse programa hoje para o Heraldo, Heraldo, Heraldo Fontini. Isso, Heraldo Fontini A gente dedica o programa hoje para ele. Que é Eu queria, cara. Bola, mandar um abraço para do Dudu Borges. Eu gravei ontem lá no estúdio ah, VIP. Você passou o vídeo? Tive a oportunidade de participar que passou, do Análoga. É. em breve estará no ar no canal deles lá. Então Dudu Borges, todo o time, pô, Cleverson Silva, grandes músicos, Teddy. Cara, só fera. às vezes a gente é levado a certas coisas na vida que não sabe por quê, mas eu sou daqueles é. que eu não arrego. <laughs> eu, eu aceito os desafios. Um abraço ao Dudu Borges, adorei conhecer o estúdio, coisa Legal. linda. Da tem Grammy, sai várias vários, é. Coisas. é. Ele não é brincadeira, não, irmão. Jorge Matheus ali, ele ali tem ali história. não é brincadeira, não. Ah, aí você te pego. É. é. Né? Então, e assim. Dudu, é, é nosso, nosso telespectador aqui. Pô, obrigado, boa. irmão. Sido, um beijo pra você, obrigado. Fiquei feliz. Dudu, boy. em breve vamos trazer ele aqui com o um frangão. Vamos marcar, vamos Ele arcar. o frangão, vai ser legal. Vamos trazer ele o um frangão. Vai ideia. ser bom, confia. Vamos, tá confia bom. no pai que o papo é bom. Saulo. Valeu Sem demais. palavras de te receber. Obrigado, aqui. irmão. De eu te agradeço. Obrigado. Muito com puta alegria. papo bom. Né? Dizer que eu te amo. Obrigado. Você é um artista inspirador. Obrigado. Um curador da nossa arte brasileira, Amém. principalmente da regional. E é muito legal saber. Estou muito curioso para ver esse, esse projeto da Funard aí. Sim, sim. Estou bem curioso. Muito, deve eu, ser muito legal. Já vi cara. que eu oh, vou degustar. Eu não vou ver, eu vou degustar. Tá. Obrigado por existir, obrigado, obrigado por me inspirar, nos inspirar, né, Bola? Sim, com certeza. Trazendo Pô, o seu humor, a sua leveza, a sua, sua, a sua poesia. Pô. Obrigado. Você é diferencial, você é um gênio. Obrigado. E a gente fica muito feliz de receber pessoas tão especiais em lugares especiais. Na nossa como casinha, você. como é, como né? Diz obrigado. Eu fico muito feliz querido. também. E foi uma honra, uma grande alegria. Gosto muito do trabalho de vocês. Acompanho. Acho que a iniciativa é nobre. Obrigado, E aqui temos que aplaudir sempre todos nós Boa. que gostamos da arte. Tamo junto. Olha aí, então já sabem hein? Saulo laranjeira. Ro... Bota o arroba do Saulão aí, por pra favor. Para turma ficar sabendo. Pra a rapaziada seguir. Boa. E quem sabe o, o, o Saulo vai estar tá por aí na tua cidade, né, Bola? Sim. Vai estar é. tá aí. Sim, pô, é imperdível, cara. Não é isso aí? É imperdível. Bola amanhã, Richard, papo. Bom. Richard. Richard Rasmussen aqui. Você Richard vai Rasmussen. fazer aquela o de novo sei, Bola. Que um Não é Lelé também. Por capeta. Richard é maravilhoso. Richard Rasmussen, temos muito a conversar com ele. É. Então, amanhã, a partir das 2 da tarde, Richard Rasmussen Ao aqui. Ao vivo! No Ticaracati Cast. É nóis. Beijo. Até amanhã. Obrigado. Uou! Ticaracacast. Ei, hey. oi. Ticaracati Cast.